Bom dia a todos, espero que estejam todos bem com saúde. Hoje temos quórum de 5 diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a 23ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Temos alguns comunicados a fazer. Hoje, terça-feira, dia 30. Encerram-se os prazos de contribuição para dois processos de participação pública. O primeiro é a consulta pública 38/2020, referente a alterações na resolução normativa 878, que trata das medidas para preservação da prestação de serviço público de distribuição de energia elétrica em decorrência da calamidade. E o segundo é a tomada de subsídios 8/2020. Referente à alteração na estrutura dos indicadores gerenciais, IDGER, bem como alterar a periodicidade de recebimento desse indicador de anual para mensal. Já amanhã, dia 1º de julho, quarta-feira, encerra-se o prazo de contribuição para a consulta pública 37/2020, referente ao aprimoramento do cronograma de realização do MCSD de Energia Nova e MVE, bem como sobre a proposta de desenvolvimento de novo mecanismo para o diferimento total ou parcial das receitas fixas oriunda de CCARs e das parcelas da GAG e de retorno de bonificação de outorga, RBO, das usinas hidrelétricas com contrato de concessão resultantes dos leilões 12/2015 e 1/2017. E para finalizar nossos informes, vamos retomar a exibição de vídeos educativos que orientam nossos consumidores de energia elétrica sobre cuidados com o uso seguro da energia. E o tema segurança da energia elétrica é sempre atual, mas ganha mais relevância nesse momento que devemos ter maior zelo com a saúde e com o nosso sistema de saúde. Então, vamos então ver o vídeo que trata sobre segurança com a rede elétrica ao realizar poda de árvores. Então, solicito à Secretaria-Geral que projete o vídeo. As árvores na cidade ajudam a melhorar a qualidade de vida da população. Mas a convivência entre as árvores e a rede elétrica depende da execução periódica de podas dos galhos para evitar interrupções no fornecimento de energia elétrica causados por contato com a vegetação. A Prefeitura e o Governo do Distrito Federal são os responsáveis pela poda de árvores urbanas, cabendo-lhes legislar sobre a arborização e determinar quem executará o serviço. Isso só pode ser realizado por profissionais capacitados, munidos de equipamentos de proteção individual e coletivo. Sabia que todos os anos pessoas morrem no Brasil por conta do contato com a fiação elétrica enquanto podavam árvores? Não realize podas de árvores próximas da rede de energia elétrica por conta própria e sem profissionais autorizados. Isso garante a sua segurança e a de outras pessoas. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Então, projetamos o vídeo sobre segurança com a rede elétrica na realização de poda de árvores. E antes de dar início à nossa reunião deliberativa, senhores diretores, a diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica aproveita essa ocasião para publicamente registrar o nosso agradecimento à equipe de servidores e colaboradores da ANEEL, a todo o nosso time. Superação é pouco para definir a resposta do nosso time à situação da pandemia e do consequente teletrabalho. Talvez reinvenção seja o termo mais adequado. O aumento da produtividade que verificamos em diversas áreas, a análise profunda e célere de temas de grande complexidade em meio ao cenário de pandemia, toda essa adversidade que estamos vivendo, demonstram que a ANEEL é feita muito mais do que a nossa sede, do que o nosso escritório, do que nossas salas de reunião. A ANEEL
é feita essencialmente de pessoas, de servidores. Onde quer que, essas pessoas estejam, lá estará a ANEEL e o seu compromisso inalienável com o interesse público, com o consumidor de energia elétrica, com a sociedade brasileira. O espírito do regulador, do fiscal, do ouvidor, do gestor presente em cada um de nosso time é o espírito do servidor público em sua mais nobre definição. A gente escuta, como já tive a oportunidade de dizer, que o serviço público é lento, é burocrático, que procrastina. Então, nesse processo, nesses tempos adversos que estamos vivendo, tempos de mares revoltos, o nosso time está dando um exemplo a toda a sociedade brasileira. E digo a vocês que na Casa da Regulação de Energia Elétrica, na Agência Nacional de Energia Elétrica, se trabalha e se trabalha muitíssimo pelo Brasil. Sigamos trabalhando pelo nosso país. Gostaria de fazer esse registro, senhores diretores. É isso mesmo, diretor André. E nesse momento tão delicado para o nosso país, a equipe da agência realmente incorporou o espírito do servir ao público. Intensificaram a dedicação e o compromisso com a agência, mantendo intacta a essência da nossa missão, né? Dando provas ao mundo de que somos maiores que nossas atuais limitações. Eu também gostaria de agradecer a todos os servidores da agência, mas em especial a equipe que trabalhou comigo no processo da conta Covid. Cada um de vocês provou ser um elemento valioso e indispensável nessa jornada. Foram incansáveis, determinados, comprometidos com o melhor resultado e tiveram um incrível espírito de equipe. Acho que só foi possível chegar a uma proposta em um tempo tão pequeno, tão curto, porque vocês fizeram acontecer. Né? Foi um caminho difícil, com muitas dúvidas, desafios e horas de sono sacrificadas. Mas o trabalho em equipe foi sempre maior do que qualquer dificuldade. Eu aprendi muito com vocês e, por causa de vocês, eu tenho um orgulho enorme de fazer parte do time ANEEL. Muito obrigada a todos. Senhores diretores, aproveitar aqui a deixa da doutora Elisa, dizer para cada um dos empregados, para cada um dos funcionários da ANEEL, que todo esse esforço, todo esse resultado do teletrabalho que o doutor André bem colocou, e todo esse empenho de cada um dos funcionários que a doutora Elisa fala nesse espírito público, nada seria possível sem que todos estivessem com saúde, cuidando daquele que é o nosso bem maior, a nossa família, a saúde de cada um dos senhores. E é nesse espírito que a diretoria e o colegiado da ANEEL decidiu, de forma muito acertada, que cada um dos empregados da ANEEL pudessem trabalhar de forma remota através do teletrabalho. Decisão essa que mostrou-se muito acertada. Né? Hoje nós estamos em teletrabalho, preservando a vida de cada um dos nossos empregados e de seus familiares e, naturalmente, tendo todos esses resultados que a que hora se coloca e que já foi devidamente publicado. Então, esse é o espírito da agência, é preservar a família, preservar a saúde e proteger a cada um dos seus empregados. E é nesse espírito também que eu gostaria de agradecer o empenho de cada um em se manter em casa, mas, sobretudo, entregando aquilo que a gente tanto precisa para formular as regras desse nosso setor elétrico que nós tanto amamos. Obrigado a cada um dos senhores. Bom, diretores, eu também quero agradecer aos servidores da ANEEL pela dedicação nesse período de dificuldades que todos nós estamos passando. Agradecer todos os servidores da ANEEL que, mesmo nas condições que estamos submetidos, estão se adaptando para continuar prestando um bom serviço público. E as dificuldades desses novos tempos são muitas. E um desses grandes desafios que nós temos hoje é o gerenciamento do tempo, para que se consiga equilibrar o nosso trabalho com o resto das nossas atividades cotidianas. Então, como estamos todos trabalhando em casa,
é importante que cada um de nós não nos esqueçamos de buscar o equilíbrio entre as atividades de trabalho e as atividades de lazer. Então, eu peço que todos se lembrem o que um grande pensador disse, e aqui eu cito, que a vida passa muito depressa, e se de vez em quando você não parar para perceber o que tem na sua volta, a vida passa e você nem vê. Então, um abraço e obrigado a cada um dos servidores da ANEEL. Bom dia, senhores diretores, bom dia a todos que nos acompanham. Esse é um momento muito importante para a diretoria da ANEEL e para todo o seu corpo de servidores, uma vez que, diante de uma crise sem precedentes, nós encontramos oportunidades para trabalhar mais, oportunidades para proteger o capital humano. E essa foi a tônica de todas as medidas que tomamos desde o princípio, ou seja, salvar o capital humano, salvar a saúde das pessoas que estão, não apenas os servidores da ANEEL, mas também todo um conjunto de regras que aprovamos, que ampliou esse conceito de proteção da saúde das pessoas para os empregados, os funcionários das diversas distribuidoras ao longo de todo o país. Eu acho que, como eu já falei, é um momento que uma crise sem precedentes se demonstra uma oportunidade para repensarmos as nossas relações de trabalho, repensarmos as nossas rotinas de trabalho, repensarmos as nossas rotinas familiares, pessoais. Temos que, aqui na ANEEL, como toda grande instituição, também está reavaliando as suas rotinas de trabalho, não apenas para esse momento de pandemia, mas o pós-pandemia, porque, diante dessa crise, nós concluímos que muitas coisas nós fazemos, humildemente aqui eu posso dizer, erradas. Todo mundo vai para o trabalho no mesmo horário, todo mundo faz as refeições no mesmo horário, nos mesmos locais, e aí você tem uma grande aglomeração de pessoas que no passado não víamos como um problema, mas uma crise sanitária mostra que isso tem que ser melhor visto ao longo da nossa vida, e eu me arrisco a dizer que não somente nesse momento, mas também será uma rotina que conviveremos com ela para sempre. Aqui, pensando um pouco no que seria o pós-pandemia, eu acho que um sentimento que vai ocorrer no mundo é que todas as nações irão, de alguma forma, repensar os conceitos de globalização, todas as nações vão focar as suas economias locais, até mesmo por uma questão de proteção desses empregos, dessas pessoas. Teremos ampliado a visão mais inclusiva, uma economia mais verde, uma economia mais circular. Esses conceitos, senhores diretores, pelos números que trouxemos da economia de insumos que deixamos de utilizar na agência, diminuição da quantidade de lixo que geramos, tudo isso são variáveis importantes nesse momento de isolamento que tivemos, mas que, ao mesmo tempo, conseguimos entregar muito mais e muito melhor para a sociedade brasileira. A comprovação pequena da ANEEL mostra que é possível fazer diferente. E isso só foi possível graças ao trabalho abnegado, dedicado e com espírito público de todos os servidores da ANEEL. Realmente é um momento para se comemorar e se destacar essa grande conquista. Um grande abraço a todos, de coração. Bom, perfeito. Acho muito importante o que foi colocado por cada um dos diretores e, mais uma vez, agradecemos imensamente aos servidores da ANEEL e reconhecemos o trabalho que foi desenvolvido nesses dias de tamanha adversidade. Vamos retomar aqui a liturgia da reunião e, concluída aqui a fase de informes, então submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 22ª reunião pública ordinária. Foi a reunião passada, de terça passada. Diretor, votação. Eu voto pela aprovação da ata. Eu também voto pela aprovação da ata. Também voto pela aprovação da ata, senhores diretores. Diretor Sandoval. Eu também voto pela aprovação da ata, senhores diretores.
Em todos concordando, declaro aprovada a ata da 22ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, que foi a reunião de terça passada. Agora, como nós realizamos na quinta-feira uma reunião extraordinária, então submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 5ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Em votação. Diretores, quanto a essa ata, houve uma alteração no voto depois da reunião em dois pontos que eu vou ler agora, referentes à adequação dada às datas de pagamento das parcelas de CDE e a revogação de uma resolução homologatória que havíamos aprovado, prorrogando as tarifas da CEMIG. Então, foram alterados no dispositivo o item 6 para... autorizar a concessionária a realizar a dedução de R$ 63.147.294,25 no valor do recolhimento das cotas mensais de CDE para a CCE referente à competência de julho de 2020. E o item 8, que estabelece revogar a resolução homologatória 2691 de 2020, que havia prorrogado as tarifas definidas na resolução homologatória 2550 de 2019. Então, feitas essas duas ponderações, eu voto pela aprovação da ata. Então, só ajustar aqui, vamos ter que ajustar a ata fazendo essas duas observações que o diretor Júlio nos traz. Então, a ata que está em votação agora já consta dos ajustes que o diretor Júlio apresentou. Então, diretor Elisa. Também voto pela aprovação da ata, com as correções feitas pelo diretor Júlio. Senhores diretores, também sigo a aprovação da ata conforme o colegiado. Eu também aprovo as considerações, a ata, né, com os registros feitos pelo diretor Júlio. Então, mais uma vez, em todos concordando, declaro aprovada a ata da 5ª reunião pública extraordinária da diretoria de 2020 e solicito à Secretaria-Geral que repercuta os ajustes trazidos pelo diretor Júlio. Solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. Para esta 23ª reunião pública ordinária do dia 30 de junho de 2020, informamos que a pauta foi publicada com 49 itens, o bloco com 21 itens, do item 28 ao 49. Retirados de pauta os itens 1, 2, 15, 23, 24, 27 e 38. Pedidos de sustentação oral para os itens 3, 6 ao 14. 13, 18 e 25. Pedidos de preferência para os itens 18 e 25. Informamos ainda que os processos do bloco tiveram relatório, voto e atos disponibilizados pela internet desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro os processos do bloco dos itens 28 a 49, exceto o item 38 retirado e o item 29 destacado da pauta. Na sequência, começaremos com os itens 6 ao 14, 5, 29, 26, 3, 18, 25, 4, 16, 17, 19, 20, 21 e 22. É o que tínhamos a informar, senhores diretores. Secretário, então submeto aos senhores diretores para julgamento os itens do bloco. Então, em votação, o bloco. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também aprovo os itens do bloco. Também aprovo os itens do bloco, senhores diretores. Também aprovo os itens do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar os itens do bloco da 23ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020.
Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Nesta 23ª reunião, valeremos os votos, itens dos votos dos 6, do item 6 ao 14, né, que são referentes à mesma temática, começando pelo item 6, processo 48.500.00753.9-29. Assunto, resultado da consulta pública número 17/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão de receita anual permitida, RAP, do contrato de concessão número 55/2001, outorgado à Companhia Estadual de Geração e Transmissão de Energia Elétrica, CEGT. Diretor-relator, Elisa Bastos Silva. Item 7, processo 48.500.00745/2019-82. Assunto, resultado da consulta pública número 18/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão da receita anual permitida, RAP, do contrato de concessão número 62/2001, outorgado à Furnas Centrais Elétricas, S.A. Diretor-relator, Júlio César Rezende Ferraz. Item 8, processo 48.500.00752/2019-84. Assunto, resultado da consulta pública número 19/2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para revisão periódica da receita anual permitida RAP do contrato de concessão de transmissão número 63/2001, outorgado a CELG Geração e Transmissão S.A., CELG-GT, prorrogado nos termos da Lei número 12.783/2013, com vigência retroativa a partir de 1º de julho de 2018. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Item 9, processo 48.500.00751/2019-30. Assunto, resultado da consulta pública número 20/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão da receita anual permitida RAP do contrato de concessão número 6/1997, outorgado a CEMIG Geração e Transmissão S.A., CEMIG-GT. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Item 10, processo 48.500.00747/2019-71. Assunto, resultado da consulta pública número 21/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão da receita anual permitida, RAP, do contrato de concessão número 58/2001, outorgado às Centrais Elétricas do Norte do Brasil, S.A., Eletronorte. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Item 11, processo 48.500.00748/2019-16. Assunto, resultado da consulta pública número 22/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão da receita anual permitida rápido, contrato de concessão número 59/2001, outorgado à Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, CETEP. Diretor, relator, Efraim Pereira da Cruz. Item 12, processo 48.500.00749/2019-61. Assunto, resultado da consulta pública número 23/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão da receita anual permitida da RAP, do contrato de concessão número 60/2001, otorgada a Copel Geração e Transmissão S.A., Copel GT. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Item 13, resultado da consulta pública número 24/2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão periódica da receita anual permitida, RAP, do contrato de concessão de transmissão de energia número 57/2001, otorgada à Eletrosul Centrais Elétricas S.A., prorrogada nos termos da Lei número 12.783/2013, com vigência retroativa a partir de 1º de julho de 2018, em conformidade com os ditames contratuais e com a regulamentação vigente. Item 14. É diretor-relator do item 13, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Item 14, processo 48.500.00750/2019-95. Assunto,
Resultado da consulta pública número 25 de 2020, instituída com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão periódica da Receita Anual Permitida RAP do contrato de concessão de transmissão de energia número 61 de 2001, otorgado à Companhia Hidrelétrica do São Francisco, CHESF, prorrogado nos termos da Lei número 12.783/2013, com vigência retroativa a partir de 1º de julho de 2018, em conformidade com os ditames contratuais e com a regulamentação vigente. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. O diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, fará a leitura do relatório que servirá como base para os outros processos e cada um dos diretores, na sequência, serão chamados para falarem dos seus processos, conforme essa Secretaria-Geral se propõe a fazer. Informamos ainda que há dois pedidos de sustentação oral, um pedido da ABRAT, referente aos itens 6 ao 14, e um pedido da COPEL, referente ao seu item. Então, nessa ordem, passo a palavra à diretoria e ao diretor relator. Do item 9 agora, começaremos com o item 9. Bom dia, senhores diretores. Conforme acordado pela Secretaria-Geral, nós vamos estar aqui proferindo um relatório que, de certa forma, alcança a todos os processos dessas revisões, né? Naturalmente, aqui estarei sintetizando os relatórios de 4 processos que estão na pauta, o 48.500, 751, o 747, o 748 e o 749 de 2019, que sequencialmente é CEMIG-GT, Eletronorte, ISA-CETEP e COPEL Geração e Transmissão. Então, senhores diretores, esses resultados, naturalmente, eles são reflexos de 3 itens que a gente precisava ter aprovado, que um era a questão do banco de preço, outra a questão das revisões da AP41, que tratava da questão dos custos, e, por último, agora aprovado também a questão do OC regulatório. Então, passo aqui a leitura do relatório. Os contratos de concessão de transmissão de energia elétrica 6 de 1997, número 58, 59, 60, celebrados entre a União e as concessionárias de transmissão CEMIG-GT, Eletronorte, ISA-CETEP e COPEL-GT foram prorrogados nos termos da 12783 de 2013, definido em sua cláusula 8ª as regras de revisão suficientes para manter o equilíbrio econômico e financeiro da concessão. O submódulo 9.1 do PRORET foi aprovado na Resolução Normativa 874, de 10 de março de 2020, estabelecendo taxa regulatória de remuneração de capital do segmento de transmissão de energia elétrica, também denominado WOC, a ser utilizados nos processos de revisão da RAP das transmissoras com data contratual em 1º de julho de 2018 a 1º de julho de 2020. A versão 4.0 do referido submódulo foi aprovada em abril de 2020 pela Resolução Normativa 880 de 20, em função da aprovação dos custos operacionais regulatórios considerados eficientes no âmbito da audiência pública 41 de 2017 e dos recursos interpostos ao ato que aprovou a versão 3.0. Assim, para o cálculo da RAP, a SGT utilizou o custo médio ponderado capital WOC real depois de impostos de 7,71% para o ano de 2018. A instrução do cálculo preliminar da revisão periódica da RAP das transmissoras prorrogadas está consubstanciada na nota técnica SGT 39 de 20, que foi submetida à consulta pública 17, número 17, a 25 de 2020, onde pega todas as transmissoras, que vigoraram a 1º de abril a 15 de maio de 2020, com vistas a obter subsídios dos agentes setoriais e da sociedade sobre o tema. Destaque-se para os processos ora relatados as consultas públicas 20, 21, 22, 23, 2020, que tratam das revisões periódicas das concessionárias CEMIG-GT, Eletronorte, ISA-CETEP, COPEL e também para todas as outras revisões que aqui estarão sendo deliberadas, senhores diretores. A Superintendência de Fiscalização
econômica e financeira por meio dos memorandos 245, 246, 248 e demais memorandos afetos a cada uma das concessionárias hoje deliberada, informou os resultados das fiscalizações referentes às bases de remunerações regulatórias concernente às baixas e desmobilizações dos ativos considerados não depreciados existentes em 31 de maio de 2000, classificados como RBSE, RPC, ocorridos no período entre 1º de janeiro de 13 e 31 de janeiro de 18, das empresas CEMIG, GT, ISA, CETEP, COPEL e das demais prorrogadas também aqui nessa sentada onde vamos deliberar. Já para a Eletronorte, a SFF informou que a fiscalização referente à base de remuneração regulatória não foi concluída, em função das dificuldades impostas pela pandemia do Covid-19, de modo que a revisão da Eletronorte será processada provisoriamente. Dessa forma, quando o processo de fiscalização estiver concluído, entende-se que deverá ser realizados os ajustes necessários e os efeitos financeiros processados no reajuste tarifário subsequente, onde ainda temos duas na mesma situação, que serão aí nos votos proferidos pelos demais diretores. Quanto à avaliação da SGT das contribuições recebidas no âmbito da consulta pública, de todas as consultas públicas e os resultados das revisões periódicas da RAP, das concessionárias de transmissão prorrogada nos termos da 12783 de 2013, retroativo a 1º de julho de 2018, foram consolidadas as notas técnicas 108 de 2020, justamente com as demais consultas abertas sobre o tema. Corroborando a importância da participação dos agentes setoriais nas consultas públicas realizadas pela agência, evidencia-se o aproveitamento de 69% das contribuições recebidas, de um total de 171, sendo 61% integral e 8% parcial, e apenas 31% não aproveitadas, demonstrando que os subsídios apresentados foram de suma importância para o aprimoramento desses processos. Dentre as contribuições recebidas, destaca-se a incorporação do parâmetro CAE, que é a questão do capital próprio, ao componente financeiro da base blindada, definido pelo parágrafo 3º do artigo 4º da 762 de 2017, que regulamentou a portaria do Ministério de Minas e Energia número 120. Como é de conhecimento dos agentes do setor, essa parcela estava suspensa em função das liminares concedidas no âmbito das ações judiciais promovidas em desfavor à citada portaria, sendo o fator preponderante para o resultado da revisão. Contudo, essas liminares foram cassadas em sua maioria e em cumprimento aos pareceres de força executória emanados pela Procuradoria Federal junto à ANEEL, a SGT considerou as contribuições que solicitaram a reinclusão do parâmetro CAE nos componentes financeiros. Em cumprimento às decisões judiciais, o recálculo da reversão dos efeitos provocados será operacionado para o ciclo de 2020 a 21, considerando todos os efeitos retroativos, inclusive nos processos de revisão da RAP de 2018, a vigorar retroativamente a 1º de julho de 2018. Senhores diretores, feito esse relatório, ele naturalmente se estende a todas as RAPs aqui das prorrogadas na qual a gente, nessa sentada, pretende deliberar retroativo a 1º de julho de 2018. Naturalmente, se fez necessário a espera para deliberação nesse exato momento, justamente por esses três itens. Um era a questão do banco de preços, que nós aprovamos ainda em 2019. Tinha a questão também da revisão da 41 dos custos e também tínhamos a questão do OC da relatoria do Dr. Rodrigo Limpe, que recentemente foi aprovado. Feitas essas três aprovações, foi possível operacionalizar essas revisões com base a 1º de julho de 2018, conforme aqui já demonstrado, é a data do aniversário que necessariamente precisa fazer essa revisão. Então, senhores diretores, esse era o relatório aí que concerne aos meus processos e que alcança também aos processos dos demais diretores. Só para organizar aqui, nós estamos deliberando um bloco de processo. O item 6 é relatado pela diretora Elisa, o item 8 também é relatado pela diretora Elisa, o item 7 pelo diretor Júlio, o item 9, 10, 11, 12 pelo diretor Efraim e o item 14 pelo diretor Sandoval. Então, estamos fazendo uma deliberação em bloco. O diretor Efraim fez, às vezes, ao
promover o relato do diretor André, do só processo, um momento. Diretor André. Dos diretores. Diretor e André. Na sequência vamos ouvir a sustentação oral. Pois não, diretor Sandoval? Não, desculpa, é só porque não foi citado o item 13 também, que faz parte da deliberação, só para fazer essa retificação. Ah, perfeito, item 13 e 14 pelo diretor Sandoval, falei só 14, né? Isso, perfeito. Então vamos ouvir aqui a sustentação oral, na sequência a procuradoria, depois teremos uma fundamentação que é comum a todos esses processos que a gente mencionou, então essa será a dinâmica da deliberação. Então solicito ao secretário que chame as sustentações orais inscritas. Pela ordem da inscrição, vamos chamar o item 13 da CGTE, que vai ser apresentado pelo senhor Vitor Sarmento de Mello. Depois, na sequência, outra. Por favor, técnico. Bom dia, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, demais diretores da ANEEL, senhor procurador-geral. Trata-se aqui do pedido do processo relativo ao resultado da audiência da consulta pública 24 de 2020, relacionado à revisão periódica da RAP do contrato de concessão 57 de 2001 da Eletrosul, qual foi prorrogado nos termos da Lei 12.783 de 2013. Inicialmente, preciso registrar que a Eletrosul ela reconhece a competência e mais que a competência, o poder dever da ANEEL para rever, definir e aplicar a metodologia que entender ser mais adequada para a revisão dos custos operacionais das transmissoras para efeito de revisão tarifária. É importante também salientar que essa competência ela deve ser exercida de forma a atingir o objetivo principal das revisões periódicas, que é o de garantir a manutenção do equilíbrio da equação econômico-financeira do contrato. Assim, qualquer metodologia que venha a ser escolhida pela agência, ela não pode apresentar inconsistências graves, como as que estão sendo verificadas para a definição dos custos de administração e OIM da base de ativo das transmissoras prorrogadas, né? De acordo com as contribuições que foram apresentadas pela Eletrosul no âmbito dessa consulta pública 24 e também ao longo da audiência pública 41 de 2017, que culminou na edição da resolução 880, o resultado da metodologia DEA utilizada pela ANEEL, caso não seja objeto de ponderações, ela pode acarretar distorções graves que levam ao não atingimento do objetivo principal da revisão periódica. Portanto, a aplicação da metodologia DEA, ela tende a levar a uma flagrante distorção dos valores associados a esses custos. Então, qualquer que venha a ser essa metodologia, mais uma vez, ela deve ser submetida a um teste, a análises, para que se confirme que o resultado obtido pela aplicação dessa metodologia, ela preserva, em última instância, a proporcionalidade, a razoabilidade e também o equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. Pela análise da proposta que está sendo submetida à audiência pública, à consulta pública 24, o que se percebe é que essa metodologia ela não foi submetida a esses testes, implicando numa distorção inaceitável em uma redução ao longo do ciclo tarifário que termina em 2023 de cerca de 52% da RAP da Eletrosul para o item de custos de administração, operação e manutenção da sua base de ativos. Há aqui uma violação aos princípios gerais da lei de concessões e a dispositivos do próprio contrato de concessão. Além disso, a adoção dessa metodologia sem os necessários testes e ponderações, ela viola também a legítima expectativa da Eletrosul quanto às receitas que foram inicialmente fixadas quando da sua tomada de decisão pela prorrogação do contrato de concessão com base na MP579 e na respectiva lei de conversão. Uma das condições estabelecidas à época era a definição de uma RAP inicial destinada a atividades de administração, operação e manutenção das instalações objeto do contrato a ser prorrogado. Para essa definição lá atrás, a ANEEL optou por adotar como referência
a obtenção de parâmetros de eficiência, tomando como base o nível médio de eficiência verificado entre as transmissoras existentes e alcançadas pela MP579, realizando então um ajuste em função do nível de qualidade do serviço prestado por cada concessionária, o que resultou, num índice para a Eletrosul, um índice final de eficiência, da ordem de 95,90%. Com base nessas referências, foi fixada a RAP inicial como sendo suficiente para manter o equilíbrio econômico financeiro da concessão. E, portanto, com base nessas condições, a Eletrosul decidiu prorrogar o seu contrato de concessão. No entanto, quando vai se aplicar a metodologia aprovada pela Resolução 880 de 2020, o resultado daquele índice de eficiência da Eletrosul, que era da ordem de 95,90%, ele cai para 51,30%. Então, aqui o que houve, na verdade, é que a metodologia DEA, tal como aplicada pela ANEEL, ela não levou em consideração aspectos fundamentais para que se obtenha um resultado consistente e aderente à realidade de cada concessionária. Como, por exemplo, condições em que elas operam, já que umas operam em condições muito mais adversas do que outras, e fazendo, então, jus a receber uma contrapartida financeira maior para a cobertura desses custos, o que não ocorre com a aplicação da metodologia DEA, sem que seja feito essas ponderações, esses ajustes das distorções resultantes da aplicação da metodologia. Outro ponto importante é que se refere à questão da apropriação dos ganhos de eficiência. A Lei 9.427, quando ela trata do regime econômico-financeiro das concessões, ela garante ao concessionário a apropriação de parte do seu ganho de eficiência, em linha com o princípio da regulação por incentivos, que é um princípio declaradamente utilizado pela ANEEL. No caso da Eletrosul, que está sendo proposta, é uma apropriação total dos ganhos de eficiência, percentual até muito superior à própria eficiência verificada, que não pode ser admitido, jamais. O percentual de ganhos de eficiência verificado entre a posição inicial em 2013 e aquela verificada em 2018 foi da ordem de 17%. Portanto, a captura desses ganhos de eficiência, eles devem ser limitados a esse percentual, como forma de garantir a manutenção da equação econômico-financeira inicialmente estabelecida, sob pena de estar se compartilhando ganhos de eficiência inexistente. Uma vez mais, aqui é preciso reiterar que o processo de revisão periódica, ele tem por finalidade a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro inicial dos contratos de concessão e a captura de parte dos ganhos de eficiência obtidos, para destiná-los à modicidade tarifária. No caso presente, o que se tem é que, mesmo antes de chegar a um terço do prazo de vigência do contrato de concessão, estamos aqui diante da possibilidade de uma redução superior a 50% das receitas a que faz jus a Eletrosul, o que implica numa flagrante violação aos princípios da confiança legítima, da proporcionalidade, da razoabilidade dos atos da administração pública. A redução, ora proposta pela agência, ela é tão severa e desproporcional que a receita operacional resultante da aplicação dessa nova metodologia, ela é inferior à receita, em valores nominais, àquela que foi inicialmente estabelecida, mesmo diante de um cenário de importante ampliação da base de ativos. Como exemplo, vale mencionar aqui o resultado da aplicação da nova metodologia para a C3E, que possui quase metade dos ativos mantidos pela Eletrosul, mas que implicou na obtenção de uma RAP aproximadamente 15% maior do que aquela que foi proposta pela Eletrosul, que demonstra de forma inequívoca as inconsistências metodológicas que estão sendo aqui apontadas. Por fim, vale reiterar que a proposta de revisão da RAP da Eletrosul, tal como está sendo colocada pela ANEEL, ela implica em violação ao princípio da confiança legítima na administração pública, na medida em que implica em alterações significativas das premissas que foram consideradas pelos administradores quando da tomada de decisão da renovação das concessões. A falta de proporcionalidade e razoabilidade do resultado, em especial quando comparado a outras concessionárias, importa, portanto, na ilegalidade do ato, porque é em desacordo aos princípios da administração pública. A regulação, senhores, ela precisa ser aderente à realidade e ao sinal regulatório apresentado aos agentes. Por isso, a utilização de uma metodologia cujo resultado não favorece a eficiência, ela é claramente contrária ao princípio da supremacia do interesse público. Bom, diante de todo exposto, o que se espera e o que se confia é que a ANEEL exerça seu papel de regulador de forma proporcional e razoável, observando os princípios garantidos por lei a todos os concessionários de serviços públicos de transmissão de energia elétrica.
Por isso que se pede é que seja sobrestada a aplicação da metodologia aprovada pela Resolução 880, especificamente para o contrato de concessão 057 de 2001 e especificamente para a definição da remuneração para os custos de administração e de OIM, até que sejam realizados os devidos testes e a ponderação dos seus resultados. Caso esse pedido não seja acolhido, o que se pede é para que, ao menos, seja aplicado um limitador da redução à parcela da RAP, correspondente aos custos operacionais do contrato de concessão 057 de 2001, para considerar o efetivo ganho de eficiência observado, com compartilhamento de parte desse ganho de eficiência nesse período sobre análise, preservando, assim, o necessário equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. Muito obrigado a todos. Gostaria de chamar a próxima sustentação oral pelo representante da BRAT, o senhor Tiago Aragão Soares, que está fazendo, dos itens 6 ao 14, a sustentação oral. Bom dia a todos. Eu irei apresentar a sustentação oral para 9 itens da pauta, do item 6 ao item 14, que tratam do encerramento das consultas públicas de revisão tarifária das concessionárias não licitadas. Todas essas 9 concessionárias não licitadas são associadas à ABRAT e os pleitos que eu vou apresentar dizem respeito ao cálculo do componente financeiro do RBSE. Em primeiro lugar, explicando o componente financeiro do RBSE para que fique claro qual é o pedido, de acordo com a portaria 120 do MME, os valores não recebidos entre 13 e 17 seriam atualizados por IPCA mais o custo de capital próprio regulatório, dito CAE, até 2017 e pago em 8 anos remunerados ao WACC. Contudo, com uma decisão liminar da Justiça, houve a suspensão dessa remuneração pelo CAE de 2013 até 2017, de modo que as transmissoras começaram a receber as suas receitas nessa data, mas tendo uma parcela suspensa, justamente essa parcela de atualização financeira pelo CAE de 2013 até 2017. Entretanto, no final de 2019, a Quinta Vara Federal proferiu uma sentença considerando válida a portaria 120, dando, portanto, ganho de causa às transmissoras, que deveriam receber a integralidade dos valores devidos. Portanto, de 2020 para frente, não há, incerteza em relação ao cálculo. A discussão aqui fica por conta dos valores não recebidos por conta da liminar judicial entre 2017 e 2020. A proposta da ABRAT é que esses valores, além de serem atualizados por IPCA, sejam também remunerados, enquanto que a proposta da ANEEL seria a mera atualização pelo IPCA, o que causa nas empresas um impacto contábil significativo, uma vez que a maioria delas considerou remuneração sobre esse saldo não recebido. A nossa argumentação jurídica e legal para que se sustente essa remuneração no período começa na Lei 12.783, que produziu legalidade na remuneração do RBSE com atualização até o seu efetivo pagamento. Já a Portaria 120, que definiu a forma como esses valores seriam pagos, previu atualização pelo IPCA e remuneração pelo CAE até o processo tarifário de 2017, mas que, devido à judicialização, deve se efetivar apenas em julho de 2020. Ademais, após o início do recebimento, previa a mesma portaria que os valores seriam pagos em 8 anos e remunerado pelo custo médio ponderado de capital, o WACC. A sentença proferida pela Quinta Vara Federal, em novembro de 2019, determinou o início do pagamento, conforme efetua a ANEEL, mas reconhece o direito à remuneração pelo capital aplicado e garante a amortização dos investimentos realizados,
o que não se observa na proposta endereçada pela agência. Portanto, essa é a fundamentação para que se contemple remuneração durante todo o período, tanto de 2017 até 2020, como também para o período de 2020 em diante, pelo prazo que for definido esse pagamento. A ABRAT, ela percebe aí duas possibilidades de interpretação. A primeira é de que o efetivo pagamento começou em 2017 e que, portanto, dado os 8 anos de prazo de pagamento, ele deveria se encerrar em 2025, sempre contemplando uma remuneração pelo WOC. Uma segunda interpretação é que o efetivo pagamento ele só começa na sua integralidade no ano de 2020 e que, portanto, caberia um pagamento em mais 8 anos, mas sempre remunerado ao WOC. Contudo, a proposta feita pela ANEEL seria pagar esse saldo não recebido de 2017 até 2020 como uma parcela de ajuste de revisão tarifária, sendo, portanto, paga até o ano de 2023, né, data da próxima revisão tarifária, o que também geraria um impacto contábil negativo às empresas, uma vez que elas precisam realizar um ajuste a valor justo, o teste de impairment. E uma vez que não há prevista nenhuma remuneração para esses valores que seriam pagos de 20 a 23, de acordo com a proposta da ANEEL, o que, portanto, deve ensejar uma remuneração por parte da agência. Pois bem, o segundo pleito trata de assegurar a estabilização da taxa de custo capital, o WACC, de 2018, a ser aplicado no cálculo do componente financeiro nesse período de 18 até 23. Então, só para que fique claro novamente, a gente está falando aqui daqueles valores que não foram recebidos de 3 a 17, que devem ser pagos de 17 a 25. Então, a proposta da ABRAT é que o WACC utilizado para cálculo dessas receitas sigam as regras de revisão tarifária, enquanto que a proposta da ANEEL foi realizar uma atualização anual desse WACC. A fundamentação, pois bem, a portaria 120, ela fala que as parcelas de remuneração e depreciação serão definidas considerando as metodologias de revisão tarifária. E quando a ANEEL elucida quais são as regras de revisão tarifária, lá no item 33 do submódulo 9.1 do PRORET, disse que a taxa regulatória de remuneração de capital será definitiva até a próxima revisão, para os processos de revisão da receita que ocorrem no respectivo ano de aplicação. Já a Resolução Normativa 762, que definiu esse cálculo do componente financeiro, no artigo 4º, também aborda que o cálculo do custo de capital, referente ao item 2 do artigo 2º, que ali está se tratando explicitamente do componente financeiro, será realizado a cada ciclo tarifário. Então, portanto, não caberia essa atualização anual, uma vez que o próprio PRORET define de forma muito clara que ciclo tarifário abrange o período de 5 anos. E aqui a gente traz o exemplo do item 148, quando se fala da normatização de captura para modicidade tarifária das outras receitas, no qual se prevê que os efeitos serão diluídos no ciclo tarifário, e sabidamente esses valores são diluídos ao longo dos 5 anos que contempla o período intra-revisão. Portanto, são esses os dois pedidos. Agradeço pela atenção. Tenha um bom dia. Obrigado. Bom, senhores diretores, agradecemos as sustentações orais que foram apresentadas, primeiro pelo o representante das empresas, e solicito a manifestação da Procuradoria. Bom dia, senhores diretores. A Procuradoria, não se manifestou especificamente no processo, aplicação aqui da metodologia de revisão tarifária. O único ponto que eu chamaria a atenção é em relação à ação que foi julgada improcedente pela Quinta Vara Federal, uma atuação articulada da ANEEL com a União,
e com a sentença de improcedência, a liminar que havia sido concedida e já estava em vigor há mais de 2 anos, ela foi cassada. Então, já esse ponto já está adequadamente registrado no voto do relator e foi muito bem trabalhado pela Superintendência de Gestão Tarifária, que teve uma articulação muito grande com a nossa equipe nesse particular. Então, com essas considerações, eu devolvo a palavra ao relator. Senhores diretores, seguindo aqui a sequência do combinado com os demais diretores, mas antes mesmo de passar para a apresentação técnica, eu queria fazer só um comentário com relação a, e agradecer de antemão a sustentação da Eletrosul e a sustentação da Abrat, mas precisamos fazer e deixar aclarado a questão da sustentação da Eletrosul quanto a qualquer cenário de ilegalidade, quanto ao modelo que está sendo aplicado de revisão pela agência, que, na verdade, o objeto a ser analisado ainda estava no ambiente da 41, né? E deveremos de plano e é inconcebível acatar ou aceitar qualquer cenário de alegação de ilegalidade quanto aos modelos aqui praticados, haja vista todo o procedimento adotado pela agência e já é entendimento assentado nessa casa com relação às revisões. Querer dividir parcela da RAP, no qual acha-se que estaria blindada das revisões, é distorcer aquilo que se entende por legal ou ilegal. Então, já em que pese nas revisões da RAP não ter, não ter a necessidade de parecer jurídico, mas a Procuradoria já bem explorou isso nos pareceres que foram emanados tanto no OC quanto no Banco de Preço, mas, sobretudo, na 41, que revisitou todos esses custos. A Procuradoria, naquela época, enfrentou um parecer da lavra do Dr. Marçal Justen Filho, que foi trazido por várias empresas, inclusive pela Abrat, mas principalmente pela ISA CETEP, no qual tentava ali, de certa forma, entender que aquela margem de 10% no exato momento da assinatura do contrato seria uma margem blindada, o que foi muito bem enfrentado pela Procuradoria, o que afastou de plano. Então, alegar ou surgir com a palavra ilegalidade é, no mínimo, não querer enxergar os autos, é, no mínimo, não observar o tratamento que a agência deu ao processo e também não observar o que está sentado de entendimento nesse colegiado, inclusive no processo de revisão das geradoras. Portanto, eu aqui deixo de plano meu afastamento por completo de qualquer cena e de qualquer ilação com relação à ilegalidade suscitada aqui na sustentação feita pela Eletrosul. Então, senhores diretores, com toda tranquilidade e consubstanciado também, além de termos o nosso entendimento jurídico da causa como relator da 41, por entender que a revisão contemplava toda a parcela, também está corroborado com o parecer da Procuradoria Jurídica de que a revisão ela cabe para todo o componente. Portanto, não há que se falar em ilegalidade. O que nós esperamos da empresa são eficiências, custos eficientes e práticas eficientes. Isso demonstrará um resultado positivo para os seus acionistas. Não é outro mecanismo que trará resultados positivos, a não ser práticas eficientes, modelo de gestão eficientes, que esses sim são os mecanismos corretos de encontrarmos aí resultados positivos para a empresa. Então, são esses pontos que eu gostaria de trazer aqui para os senhores. Os demais pontos trazidos pelo Dr. Thiago da Abrat, eles serão muito bem esclarecidos no ambiente da apresentação técnica. Então, senhor secretário-geral, gostaria de solicitar
a apresentação técnica da SGT, que de antemão já será uma apresentação para todas as empresas que terão as suas RAPs revisadas nessa sentada. Bom dia, meu nome é Denis Januzzi, sou especialista em regulação da SGT. Estou aqui para apresentar o resultado da revisão periódica da Receita Anual Permitida RAP de 2018 das transmissoras prorrogadas nos termos da Lei 2.783 de 2013, bem como para tratar da conclusão das consultas públicas número 17 a 25 de 2020. Os diretores relatores que tratam desses processos são Elisa Bastos Silva, Efraim Pereira da Cruz, Júlio César Rezende Ferraz, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Primeiramente, gostaria de fazer uma contextualização acerca dos processos de revisão da RAP. Os contratos licitados são aqueles oriundos de leilão público. E os contratos não licitados são aqueles oriundos de prorrogação, equiparação, desverticalização ou designação. As autorizações de reforço e melhorias são comuns a ambos os tipos de contratos. Na revisão da RAP, as transmissoras licitadas são regidas pelo submódulo 9.2 e as transmissoras não licitadas pelo submódulo 9.1. Nessa tabela apresentamos então os contratos licitados com previsão de revisão nos anos de 2018, 2019 e 2020. Nos anos de 2018 e 2019, conseguimos concluir a revisão na última reunião de diretoria. Agora, para 2020, não conseguiremos, em função de uma impossibilidade operacional em concluir a fiscalização da base de remuneração regulatória dessas empresas. Então, para o próximo ciclo, faremos apenas o reajuste pelo índice inflacionário das receitas dessas empresas. E, ao longo do próximo período, colocaremos para deliberação a revisão, de modo que os efeitos financeiros serão processados e inclusos no ciclo subsequente. Em relação à previsão de revisão dos contratos não listados, temos essas empresas. A Amazonas GT, Enel Cien e Eletrosul já tiveram suas revisões deliberadas na última reunião de diretoria. A Fluent T e a Light T estão aguardando para serem deliberadas ainda nessa reunião. E as empresas CEGT, CELGGT, CEMIGGT, CHESF, COPELGT, CETEP, Eletronorte, Eletrosul e Furnas são as empresas prorrogadas pela Lei 2.783 e que são objeto desta deliberação. Cumpre destacar aqui que, no caso, a CEGT, a CHESF e a Eletronorte terão aqui suas revisões deliberadas em caráter provisório em função da impossibilidade de conclusão da fiscalização da base de remuneração regulatória dessas empresas. Então, após essa fiscalização, no ciclo seguinte, aplicaremos todos os efeitos decorrentes, né, dessa decisão provisória. Dessa forma, foram abertas as consultas públicas número 17 a 25 de 2020 para o período de 1º de abril a 15 de maio de 2020, com o objetivo de colher subsídios para o processo de revisão periódica dessas empresas. Participaram, então, 13 instituições que apresentaram ao todo 171 contribuições, que foram consideradas aceitas, 61% delas, 8% parcialmente aceitas e 31% não aceitas. Os destaques foram, com relação ao tema componente financeiro, a incorporação do parâmetro CAE, que é o custo de capital próprio definido na portaria NNE 120/2016. Este parâmetro estava judicializado desde o ciclo 17 e 18 e recentemente recebemos os pareceres de força executória da Procuradoria informando da cassação dessas liminares. Então, este parâmetro deve ser reincorporado ao cálculo da receita dessas transmissoras e aqui, em função de não estar muito claro como fazer a devolução dos valores não pagos, né, que é o período entre 2017, 18 ao 19, 20. Então, consideramos aqui que o que temos no regulamento atual, que é tratar esses financeiros como uma parcela de ajuste, né?
Então, a incorporação do parâmetro KL foi aceita e está sendo incorporada no cálculo. Tivemos também vários pedidos com relação ao tema ativos que não possuem RAP definida. Ou seja, aqui são ativos que não estão compreendidos nas premissas de elegibilidade de revisão. Quais sejam essas premissas? Ativos em operação até 31 de janeiro do ano da revisão, no caso aqui, 31 de janeiro de 18. E ativo que esteja autorizado e com receita estabelecida até essa data. Então, tivemos muitos pedidos aqui de ativos que não estariam compreendidos nessas premissas para que sejam incluídas na base de remuneração regulatória dessas empresas. Então, para esses pedidos, não aceitamos. Passamos agora, então, para as diretrizes definidas no submódulo 9.1 para a revisão dessas transmissoras. Estão aqui, então, os insumos necessários para a revisão, que são a taxa de depreciação, base de remuneração regulatória, o OC, que é a taxa remuneratória, e os estudos de benchmark para a avaliação dos custos operacionais. Então, a partir da base de remuneração bruta e da taxa de depreciação, calculamos a cota de reintegração regulatória. Da base de remuneração líquida aplicada com o OC, calculamos a remuneração de capital. E a partir desse estudo de benchmark, obtemos os custos operacionais. Calculamos também o custo anual das instalações móveis e imóveis. Isso adicionado a QRR mais a remuneração de capital, obtemos o custo anual dos ativos, que é o CAA. Calculamos também os encargos setoriais e a dedução de outras receitas para fins de modicidade tarifária. Todas essas componentes resultam então na receita revisada. Agora, para os resultados, vou comentar primeiramente a questão do reposicionamento da RAP. Então, aqui é um reposicionamento da RAP que deveria ter sido revisada lá em 1º de julho de 2018. Então, temos aqui uma divisão entre base blindada e base incremental. Na base blindada, são aqueles ativos que já passaram por processo de revisão, então eles não são revalorados, não sofrem uma revaloração. Está fixa, sofrendo apenas a questão de baixas de ativos e depreciação. E aqui a base incremental, são todos aqueles ativos que foram adicionados às concessões por meio de autorizações, reforços, melhorias no último período entre revisões, que é de 2013 a 2018, e se tornaram elegíveis. Então, aqui ele sofreu uma revaloração, né? E aqui calculamos, então, o custo anual dos ativos e também o custos operacionais dessa base incremental. Na próxima revisão, essa base incremental passa a ser uma base blindada, né? E assim por diante. Então, na RAP da base blindada, temos aqui o custo anual dos ativos, que é a primeira coluna, na segunda os custos operacionais, na terceira aqui o componente financeiro, definido lá na portaria 120/2016. Esse componente financeiro é o destaque aqui, porque ele sofreu uma variação brusca. Anteriormente ele estava na casa de 4,6 bilhões e com a reincorporação do parâmetro CAE, ele vai para 6,17 bilhões. Né? Então, fazendo essa sumarização, nós temos aqui na coluna total revisada o valor total por empresa e comparando aqui com as receitas vigentes, que oriundos lá da resolução 2408 de 2018, nós temos um índice de reposicionamento por empresa, certo? No total, seria o equivalente a um reposicionamento em torno de 13,82%. Então, passamos aqui para outra parte dos resultados, que é o cálculo da parcela de ajuste e revisão. Aqui, tratamos de todos os efeitos financeiros decorrentes dessa revisão, né? Principalmente porque é uma revisão feita retroativamente a 1º de julho de 2018. Então, temos aqui, nessa primeira coluna, com relação à base incremental, essa diferença aqui decorre, então, tanto da postergação da revisão, como também da retroatividade, que está definida lá no submódulo 9.7, que todos os reforços e melhorias devem retroagir na revisão desde a entrada em operação comercial.
Então, esses reforços melhoristas tiveram a sua receita prévia estabelecida e, a partir disso, receberam ao longo do tempo e agora, na revisão, nós recalculamos essa receita e esta componente aqui mostra todo esse efeito da retroatividade dos reforços melhorias. Com relação à base blindada, temos aqui o efeito da postergação da revisão, das baixas, né, da variação do WOC, né, que o WOC foi recentemente foi definido na versão 4.0, submodo 9.1, e também dos custos operacionais. Então, todas essas variações que tiveram ao longo do período foram contabilizadas. E aqui cumpre destacar a questão do componente financeiro, que em função da reinclusão daquele parâmetro KE, custo de capital próprio, ele se avoluma muito e ele representa praticamente todo o valor dessa parcela de ajuste total, que é em torno de 6,3 bilhões, ou seja, 5 bilhões aqui em relação a essa reinclusão desse componente. Temos também aqui a unidade de melhorias de pequeno porte, que está definida submodo 9.1, então foi recalculada essa anuidade e também verificadas as variações em relação à anuidade que havia sido recalculada nos ciclos anteriores. De modo que temos aqui uma consolidação dessa parcela de ajuste aqui por empresa e que ela aqui está sendo diluída até a próxima revisão, ou seja, ao longo dos três próximos ciclos. E a próxima revisão está prevista para acontecer em julho de 2023. Então, temos aqui uma diluição dessa parcela de ajuste em torno ao ano aqui de 2,092 bilhões, né, a preços de junho de 2019. No ciclo 2021, então, essa parcela de ajuste vai ser atualizada a preço de junho de 2020 para ser aplicada. Agora, nessa parte, vou apresentar, então, os resultados de cada empresa, mostrando aqui qual o impacto agora no ciclo 2020-2021. Então, no caso da CEGT, é uma empresa que vai ter sua revisão feita aqui em caráter provisório, né, em função da base, ainda não está fiscalizada, mas de toda forma já apresentamos aqui o resultado das componentes. No caso dos custos operacionais, uma alta de 6,58%, no custo total dos ativos, uma alta de 5,44%, e uma alta dos financeiros de 29,46%, resultando no impacto final de 41,48%. A gente vê aqui que o efeito do financeiro ele é preponderante nesse resultado final. Bem, no caso da CELG GT, temos aqui as componentes. Os custos operacionais variaram em 15,43%. Custo anual dos ativos, uma queda de 1,33%. E os efeitos financeiros de 22,95%. Aqui o efeito financeiro ele é bem considerável, de modo que o impacto total no ciclo 2021 para a CELG-GT será de 37,06%. Para a CEMIG-GT, então apresentamos aqui uma variação negativa de 1,58% nos custos operacionais, de uma ligeira alta aqui de 0,46% no custo total dos ativos, e de efeitos financeiros na ordem de 19,94%. Então, os efeitos financeiros aqui eles são bem preponderantes no resultado final de 18,81% para a CEMIG-GT. No caso da CHESF, destacando aqui que a CHESF aqui é um resultado provisório, né, porque carece de fiscalização da base de remuneração regulatória. Apresentamos então aqui os custos operacionais tiveram uma variação positiva de 0,92%, custo anual dos ativos também positivo de 6,82% e de financeiros de 35%. Né? Então, os financeiros também aqui bem preponderantes no resultado final de 42,79%. Em relação à Copel GT, temos aqui uma queda dos custos operacionais de 5,59%. Um aumento do custo anual dos ativos de 3,68% e de efeitos financeiros na ordem de 20%, que também aqui mostra, né, como o efeito financeiro é preponderante no resultado final da Copel GT, que é de 18,89%.
Para a CETEP, temos aqui uma redução também de custos operacionais de 2,75%. Praticamente não houve variação em relação ao custo anual dos ativos. E efeitos financeiros também bem preponderantes de 24,24%. Eles explicam bem esse resultado final aqui de 21,50 positivos aqui para a CETEP. Eletronorte aqui, que também é uma revisão provisória. Então, destacamos aqui os custos operacionais, uma alta de 2,76%, uma alta de 6,50% no custo anual dos ativos e de financeiros, 34,44%, resultando num impacto final de 43,7%. Aqui no resultado da Eletrosul, os custos operacionais tiveram uma queda acentuada, em torno de 20%, mas tiveram uma alta no custo anual dos ativos de 7,19% e de efeitos financeiros, ordem de 17%. Então, e esses efeitos financeiros também compensaram a queda dos custos operacionais, de modo que o impacto final aqui no ciclo 2021 para a Eletrosul vai ser de 4,16%. Nos resultados de Furnas, temos aqui que a componente dos custos operacionais apresentou uma ligeira alta de 0,82%, praticamente não variou o custo anual dos ativos, e os efeitos financeiros de 28,11%, que explicam bem o resultado final de 28,97% para Furnas. Bem, no resultado agregado, mostramos aqui que no componente dos custos operacionais uma queda de 0,97%, uma alta no custo anual dos ativos de 2,94% e de financeiros uma alta de 28,08%, que responde ao impacto final majoritariamente de 30,06%. Então, aqui, esse resultado agregado, já adiantamos aqui que a receita dessas transmissoras deve subir nessa casa de 30%, e o responsável por esse aumento é a cassação lá das liminares e a reincorporação daquele parâmetro CAE no custo capital próprio do componente financeiro dessas empresas. Bem, era o que eu tinha para falar, estou à disposição e agradeço pela oportunidade. Obrigado. Muito obrigado, Denis. Turma da SGT sempre nos apoiando aí nessas nossas revisões, agradecer a cada uma das áreas envolvidas em todo o processo, SGT, SRT, SCT e SRM, que ao todos comporam aí a questão da 41, a questão do OC, a questão do banco de preço, o que naturalmente nos trouxe a um ponto de podermos estar decidindo aqui a questão das revisões. Então, senhores diretores, seguindo após a análise por parte do Denis, eu vou me permitir passar diretamente ao dispositivo de voto dos quatro processos que estão sob minha relatoria, no qual eu já os nominei. Aí, na sequência, seguindo a orientação da Secretaria-Geral, a gente passa para os próximos diretores para também poderem anunciar os dispositivos de voto dos seus processos. Eu primeiramente, seguindo a minha ordem, eu vou para o item 9, 48.500.751 de 2019-30, que é a CEMIG. Passando ao dispositivo de voto, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.1194/2019-74, voto por aprovar a resolução normativa minuta anexa, que acrescenta o capítulo 2A na resolução normativa 414 e altera demais. Senhores, me perdoem, só um pouquinho. Equívoco aqui no ajuste aqui. Só um pouquinho.
Ok, CEMIG. Dispositivo de voto. Diante do exposto e considerando que consta no processo número 48.500.751/2019-30, voto por homologar nos termos da resolução homologatória em anexo o resultado da revisão periódica da receita anual permitida RAP de 2018 do contrato de concessão 006/1997, concedido à CEMIG Geração e Transmissão SA, CEMIG GT e prorrogado nos termos da Lei 12.783/2013 e com reposicionamento de 9,13% da receita anual permitida RAP no valor de R$ 698.189.220.33 e parcela de ajuste no valor total de R$ 170.710.492.93, a preços de 1º de junho de 2018, a vigorar de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2023, é o voto, senhores diretores, da CEMIG. Antes mesmo, já passo para a gente deliberar em bloco, vou também para o processo na sequência, dispositivo da Eletronorte. Senhores, no tocante ao dispositivo do voto 48.500.747/2019-71. Diante do exposto e considerando o que consta no processo número 48.500.747/2019-71, voto por homologar nos termos da resolução homologatória em anexo o resultado provisório da revisão periódica da receita anual permitida RAP de 2018 do contrato de concessão número 58/2001 concedido às centrais elétricas do norte do Brasil, Eletronorte, e prorrogando nos termos da Lei 12.783/2013, com reposicionamento de 18,46% da receita anual permitida RAP no valor de R$ 1.694.443.687,60 a preços de 1º de junho de 2018 e parcela de ajuste no valor de R$ 933.521.734,83 a preços de 1º de junho de 2018, a vigorar de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2023, e determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, que em até 60 dias finalize a fiscalização para validação dos valores da base de remuneração regulatória da Eletronorte, de forma que os valores finais sejam considerados pela SGT para os devidos ajustes e considerações dos efeitos financeiros a serem processados nos reajustes tarifários 2021-2022, é o voto, senhores diretores, concernentes à Eletronorte. Passo ao voto ao dispositivo de voto da ISA-CETEP. Dispositivo de voto da ISA-CETEP. Diante do exposto e considerando o que consta no processo número 48.500.748/2019-16, voto por homologar nos termos da resolução homologatória em anexo o resultado da revisão periódica da receita anual permitida RAP de 2018 do contrato de concessão 059/2001 concedido à Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista CETEP e prorrogado nos termos da Lei 12.783/2013, com reposicionamento de 9,75% da receita anual permitida RAP no valor de
R$ 2.691.645.572,24 a preços de 1º de junho de 2018 e parcela de ajuste no valor total de R$ 872.778.716 a preços de 1º de junho de 2019, a vigorar de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2023. É o voto da ISA CETEP, senhores diretores. Passo na sequência ao dispositivo de voto da Copel GT. Diante do exposto e considerando que consta no processo número 48.500.749/2019-71, voto por homologar nos termos da resolução homologatória em anexo o resultado da revisão periódica da receita anual permitida RAP de 2018 do contrato de concessão número 60 de 2001 concedido à Copel Geração e Transmissão Copel GT e prorrogado nos termos da Lei 12.783/2013. com reposicionamento tarifário de 10,16% da receita anual permitida, no valor de R$ 482.916.375,80, a preço de 1º de junho de 2018, e parcela de ajuste no valor de R$ 150.572.082,61, a preço de 1º de junho de 2018, a vigorar de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2023. Esses, senhores diretores, são os meus quatro dispositivos de voto dos processos a qual nós estamos aqui a deliberar. Vamos aqui, doutor Efraim, na sequência. Doutora Elisa, pode ler seus dispositivos, que é do item 6 e 8. Pois não. Item 6, relativo a C3EGT. Diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.007.53/2019-29, voto por homologar nos termos da resolução homologatória anexo, resultado da revisão periódica da receita anual permitida RAP, do contrato de concessão 55 de 2001, concedido à C3E e prorrogado nos termos da Lei 12.783 de 2013, com reposicionamento provisório de 15,79% da RAP, no valor de R$ 760.850.682,37, a preço de 1º de junho de 2018, e parcela de ajuste no valor de R$ 137.471.223,68, a preço de junho de 2019, a ser aplicado a cada ciclo tarifário durante o período de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2023, e determinar a SFF que em até 60 dias finalize a fiscalização para a validação dos valores da base de remuneração regulatória da C3E, de forma que os valores finais sejam considerados pela SGT para os devidos ajustes e considerações dos efeitos financeiros a serem processados no reajuste tarifário 2021-2022. É o voto. Indo para o dispositivo do item 8, relativo à revisão da CELG-GT. Diante do exposto que consta do processo 48.500.000752/2019-84, voto por homologar a revisão periódica da RAP de 2018 do contrato de concessão 63 de 2001, firmado pela CELG Geração e Transmissão e prorrogados nos termos da Lei 12.783 de 2013, com reposicionamento
de 15,66% da RAP, que passa ao valor de R$ 143.315.288,28 a preços de 1º de junho de 2018 e parcela de ajuste no valor total de R$ 39.220.203,86 a preços de 1º de junho de 2019 a ser recebida dividida nos próximos 3 ciclos tarifários. É o voto. Na sequência, o diretor Júlio pode proclamar o dispositivo do item 7. Pois não, diretor. Então, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000745/2019, voto por homologar o reposicionamento de 13,07% da receita anual permitida no valor de R$ 4.813.789.147,76 a preço de 1º de junho de 2018, referente à revisão periódica da RAP de 2018 do contrato de concessão número 062/2001, concedido à Furnas Centrais Elétricas SA e prorrogado nos termos da Lei 12.783/13, e a parcela de ajuste de revisão no valor de R$ 581.540.809,93 a preço de 1º de junho de 2019, a ser aplicada a cada ciclo tarifário durante o período de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2023. É o voto. E agora o doutor Sandoval com os itens 13 e 14. Obrigado, senhor diretor-geral. Vamos lá. Item 13, referente a Eletrosul, CGTE Eletrosul. Diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.000746/2019, voto por aprovar o reposicionamento tarifário de 7,28% da receita anual permitida RAP no valor de R$ 1.030.342.582,07 a preços de 1º de junho de 2018, referente à revisão tarifária periódica da receita anual permitida RAP de 2018, referente ao contrato de concessão 57 de 2001 da Eletrosul Centrais Elétricas Eletrosul, prorrogado nos termos da Lei 12.783/2013. Referente ao item 14 da Companhia Hidroelétrica do São Francisco, CHESF, diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.000750/2019, voto por, primeiro, aprovar o reposicionamento de 19,65% da receita anual permitida RAP no valor de R$ 3.261.643.400,58 a preços de 1º de junho de 2018, referente à revisão periódica da receita anual permitida RAP de 2018, referente ao contrato de concessão 61 de 2001 da Companhia Hidroelétrica do São Francisco, CHESF, prorrogado nos termos da Lei 12.783/2013. Item 2 do dispositivo do voto. Determinar a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, que em até 60 dias finalize a fiscalização para validação dos valores da Base de Remuneração Regulatória, BRR, da CHESF, de modo que os valores finais sejam considerados pela Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, para os devidos ajustes e considerações dos efeitos financeiros a serem processados no reajuste tarifário 2021-2022. Senhores diretores, estes são os dispositivos dos votos dos itens 13 e 14. Bom, senhores diretores, colocar então as matérias do item 6 da pauta ao item 14 da pauta em discussão. Eu
Senhores diretores, eu queria apenas fazer apenas um comentário. O diretor Efraim até já se manifestou, considerando que a manifestação da Eletrosul, esse processo está sob minha relatoria, eu queria apenas complementar a manifestação já feita pelo diretor Efraim. Primeiro é que a eficiência ela tem de ser vista na sua plenitude. Portanto, deve versar sobre todos os itens do custo do serviço. Ou seja, é o conceito da regulação com opinamento favorável no parecer 536. Não há blindagem de custos, por essa ótica, a regulação é pelo preço e não pelo custo. O contrato de concessão é claro nesse sentido. O recálculo completo das rubricas que compõem os custos operacionais eficientes, o cálculo já incorpora os incentivos e bonificações às concessionárias, contando inclusive com a possibilidade de receber mais do que 10% de bonificação. O caso da Eletrosul, em especial, ela recebeu bonificação de 13 pontos percentuais. Esse foi o mesmo conceito utilizado para a revisão da Receita Anual de Geração, RAG. Então, não é demais também afirmar que o contrato de concessão prevê a revisão de todos os componentes da equação econômico-financeira, então não há nenhuma ilegalidade, como já foi sustentado pelo diretor Efraim, e eu também corroboro com isso. E aí eu apenas concluo que o encerramento da AP41 compôs metodologia para revisar a receita das transmissoras, já incorporando as rubricas de análise de custos operacionais e regulatórios, possibilitando, como eu já falei, regra de aplicação com bonificações acima de 10%. Então, eu também não acho adequado o que foi colocado com relação à ilegalidade da ANEEL. Essa proposta foi escrutinada aí desde 2017, teve várias análises. E aí, o último ponto, com relação aos testes de consistência que foram trazidos pela manifestação da Eletrosul. Então, aí trazendo condições específicas das áreas de concessão. Ela foi construída com formatação de testes de primeiro e segundo estágio do modelo DEA, em que se constatou a introdução de variáveis físicas e ambientais com valores específicos por concessionário. No caso específico, os valores da variável de indisponibilidade, proxy, que foi utilizada para avaliação da qualidade, foram retiradas de informações do próprio ONS. O que ocorre aqui é que outras questões foram trazidas após as análises já feitas pela ANEEL. E aí é claro que não tem o que dizer que a ANEEL não analisou. O momento de análise já passou. Então, acho que era só esses os comentários que eu queria fazer em complemento à manifestação já do diretor Efraim e esses pontos específicos aqui que foram repassados pelas áreas técnicas. Muito obrigado, senhores diretores. Perfeito, diretor Sandoval. Me associo às suas palavras e ao que foi colocado e muito bem contextualizado pelo diretor Efraim, demonstrando que não há ilegalidade na instrução processual, foi preciso em sua fala, submeter a matéria à votação. E aqui vamos votar o bloco todo, do item 6 ao item 14, como se fosse uma votação em bloco. Então, está em votação as matérias do item 6 ao item 14. Eu voto pela aprovação de todos eles. Também voto pela aprovação dos itens 6 a 14. Também aprovo todos os itens que estão sendo deliberados. Eu também aprovo todos os itens propostos para a deliberação. Eu também voto pela aprovação, acompanhando cada um dos relatores, e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu item 6, aprovar o resultado da consulta pública 17/2020, referente à Companhia Estadual de Geração e Transmissão de Energia Elétrica, CEGT, nos termos do dispositivo de votos da diretora Elisa. Proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu
aprovar o resultado da consulta pública 18/2020, referente a Furnas Centrais Elétricas, item 7 da pauta, nos termos do voto do diretor Júlio. Item 8, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 19/2020, referente a CELG Geração e Transmissão SA, CELG GT, nos termos do dispositivo de voto da diretora Elisa. Item 9, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 20/2020, referente a CEMIG Geração e Transmissão SA, CEMIG GT, nos termos do dispositivo de voto do diretor Efraim. Item 10, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 21/2020, referente às Centrais Elétricas do Norte do Brasil, SA Eletronorte, nos termos do dispositivo de voto do diretor Efraim. Item 11, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 22/2020, referente à Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, CETEP, nos termos do dispositivo de voto do diretor Efraim. Item 12, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 23/2020, referente à Copel Geração e Transmissão SA, Copel GT, nos termos do dispositivo de voto do diretor Efraim. Item 13, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 24/2020, referente à Eletrosul Centrais Elétricas SA, nos termos do dispositivo de voto do diretor Sandoval. Item 14, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da consulta pública 25/2020, referente à Companhia Hidroelétrica do São Francisco, CHESF, nos termos do dispositivo de voto do diretor Sandoval. Portanto, estão aprovados dos itens 6 a 14 desta pauta. Solicito ao secretário-geral que chame o próximo processo da ordem do dia. Gostaria de informar aos senhores diretores e a todos que nos assistem que houve uma pequena inversão na pauta. O item 25 será deslocado para o último item da pauta e o item 22 foi retirado da pauta. Então, prosseguindo, próximos itens serão os itens 5 e 29, que a pedido da diretora serão apresentados em conjunto. Item 5, processo 48.500.000978/2020-19. Assunto: resultado da consulta pública número 16/2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do cálculo do reposicionamento da receita da Light Energia SA, no âmbito do processo de sua primeira revisão periódica da receita anual permitida, RAP, e do contrato de concessão número 32/2018, que regula a concessão do serviço público de transmissão de energia elétrica. A diretora relatora Elisa Bastos Silva. Item 29, que foi destacado da pauta, também da diretora Elisa. Processo 48.500.000976/2020-20. Assunto: resultado da consulta pública número 15/2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do cálculo do reposicionamento da receita da Fluente Transmissão de Energia Elétrica SA, no âmbito do processo de sua segunda revisão periódica de receita anual permitida. Diretora relatora Elisa Bastos Silva. Bom dia a todos. Como relatado pelo secretário-geral, eu vou fazer a deliberação dos itens 5 e 29 em conjunto. Aqui, como item 29, ele já estava no bloco desde a semana passada, eu vou me restringir a fazer a leitura do relatório apenas do item 5. Aí chamo, em seguida, uma apresentação técnica para os itens 5 e 29 em conjunto e então passo a leitura do dispositivo dos dois votos. Sendo assim, vou começar o item 5, que se trata do reposicionamento da receita da Light.
em decorrência do processo de segregação das atividades de distribuição e transmissão e de reestruturação societária da Light Serviços de Eletricidade, a Light Energia assumiu a posição de concessionária de serviço público de transmissão de energia elétrica no lugar da antiga concessionária verticalizada. Nesse contexto, foi celebrado em 17 de outubro de 2018 o contrato de concessão número 32, que regula a concessão de serviços públicos de transmissão de energia elétrica. Dentre outras avenças, o referido contrato estabeleceu que a transmissora receberá, pela prestação de serviço, a RAP estabelecida pela Resolução Homologatória ANEEL número 2.408, de 26 de junho de 2018, e resoluções posteriores, nos termos dos reajustes e revisões tarifárias previstos. De acordo com as cláusulas 6ª e 7ª do referido contrato de concessão, a RAP deve ser reajustada anualmente e revisada a cada 5 anos, conforme regulamentação, e a primeira revisão periódica deve ser realizada em 1º de julho de 2020. A RAP foi inicialmente estabelecida em R$ 9.728.156,07 em 2018 e reajustada para R$ 10.181.318,78 em 2019. Em 10 de fevereiro de 2020, fui designada relatora do processo em referência. Diante das informações apresentadas pela Light, em março de 2020, a SFF informou à SGT, também em março de 2020, os dados referentes à base de remuneração regulatória, insumo essencial ao processo de revisão tarifária em voga. Naquela ocasião, a SFF informou ainda que estavam em curso as atividades de fiscalização dos relatórios de avaliação e conciliação físico-contábil protocolados pela Light. Em 24 de março de 2020, por ocasião da 9ª reunião pública ordinária, a diretoria colegiada da ANEEL decidiu instaurar consulta pública na modalidade de intercâmbio documental com duração de 45 dias, no período de 25 de março a 9 de maio de 2020, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do cálculo do reposicionamento tarifário da Light em questão. Por meio da nota técnica 96, de 24 de junho de 2020, a SFF encaminhou à SGT as informações referentes à fiscalização realizada e os valores válidos da base de remuneração regulatória da Light a serem consideradas nesse processo de revisão. Em 24 de junho de 2020, a SGT emitiu nota técnica 104, apresentando os cálculos finais para o reposicionamento da RAP da Light, que deve vigorar a partir de 1º de 2020. É o relatório. E antes de passar para a Procuradoria, o item 29 também se trata do reposicionamento da RAP, no entanto, se trata da empresa Afluente T, que a apresentação técnica que vem a seguir é feita conjuntamente, tanto para a Light quanto para a Afluente T. Procuradoria. Bom dia, doutora Elisa. A Procuradoria não vê qualquer óbice jurídico e se manifesta pela aprovação com a homologação das revisões tarifárias. Bom, vou pedir para a Secretaria-Geral, então, colocar a apresentação realizada para esses itens. Bom dia a todos, meu nome é Aline Moura e eu vou apresentar a revisão da Receita Anual Permitida RAP da Light T e da Afluente T. Conforme foi contextualizado aqui anteriormente, as transmissoras que não tiveram a sua concessão por licitação são chamadas transmissoras não licitadas e elas podem ser prorrogadas, equiparadas, designadas ou desverticalizadas. Eu vou apresentar a revisão de duas transmissoras desverticalizadas, que têm a revisão contratualmente prevista para 2020. As transmissoras desverticalizadas são regidas pelo submódulo 9.1 do PRORET.
Então, aqui nós temos alguns parâmetros: a taxa de depreciação, o PRR, o WACC pré e a relação K1-VNR, que eu vou falar sobre ela daqui a pouco. Esse WACC pré já foi atualizado de acordo com a Resolução Normativa 880 de 2020, assim como todos os cálculos realizados nessa revisão, nessas duas revisões. Então, aplicando-se a taxa de depreciação sobre a base de remuneração bruta, a gente tem a cota de reintegração regulatória. Aplicando o WACC pré na base de remuneração líquida, a gente tem a remuneração de capital. Essa relação de custo de operação e manutenção sobre o valor novo de reposição é a relação da revisão passada. Em vez de, nas transmissoras desverticalizadas, em vez de fazer estudo de benchmarking, a gente utiliza essa relação. Então, aplicando essa relação no ativo imobilizado em serviço atual, a gente tem os custos operacionais. Voltando para cá, somando-se a remuneração de capital com a cota de reintegração regulatória, com o CAIMI, que é o custo das instalações móveis e imóveis, a gente tem o custo anual dos ativos. Somando-se os custos operacionais com o custo anual dos ativos, com os encargos setoriais e deduzindo-se outras receitas oferidas pelas transmissoras, a gente tem a receita revisada. Em linhas gerais, esse é o cálculo. Vou apresentar primeiro os resultados da Light T. Essa é a base de remuneração regulatória da Light, aprovada pela SFF. A partir dessa base, aplicamos o cálculo que eu acabei de apresentar e temos os seguintes resultados. Os resultados definitivos da Light. Aqui, o custo de operação e manutenção, o custo anual dos ativos, os encargos setoriais e o valor da RAP. Aqui temos uma comparação entre a receita revisada e a receita vigente, que nos dá um índice de reposicionamento tarifário de menos 7,99% em termos nominais, corrigindo-se pelo IPCA de 3,28% em termos reais. Nós temos um índice de reposicionamento tarifário de menos 9,69%. Essa é a base de remuneração regulatória da Afluente T, também aprovada pela SFF. A partir dessa base de remuneração, temos os seguintes resultados: o custo de OIM, o custo anual dos ativos, os encargos setoriais e o valor da RAP. E aqui é a comparação entre a receita vigente e a receita revisada, que nos dá o índice de reposicionamento de menos 6,99% em termos nominais. Corrigindo-se pelo IGPM, que é o índice contratual da afluente, nós vamos ter um reposicionamento de menos 12,67% em termos reais. Esses são os resultados. Muito obrigado e muito bom dia a todos. Bom, eu agradeço a apresentação realizada pela Aline. Sendo assim, vou passar direto ao dispositivo primeiro do item 5, que trata do reposicionamento da Light. Diante do exposto que consta nos autos do processo 48.500.000.978.2020-19, voto para homologar o resultado da revisão periódica de 2020 da receita anual permitida associada às instalações de transmissão da Light Energia SA, a vigorar a partir de 1º de julho de 2020. É o voto. Sigo então para o item 29, que é o reposicionamento tarifário da Afluente T. Diante do exposto que consta nos autos do processo 48.500.000.976.2020-20, voto por homologar o resultado da revisão periódica de 2020 da RAP associada às instalações de transmissão da Afluente Transmissão de Energia Elétrica SA, Afluente T,
a vigorar a partir de 1º de julho de 2020. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto da diretora relatora. Senhores diretores, eu também acompanho o voto da diretora relatora. Eu também acompanho a proposta de voto da diretora Elisa. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu, por unanimidade, homologar o resultado da revisão periódica 2020 da Receita Anual Permitida, RAP, associadas às instalações de transmissão da Light, a vigorar a partir de 1º de julho de 2020, e também decidiu, por unanimidade, homologar o resultado da revisão periódica de 2020 de Receita Anual Permitida, RAP, associada às instalações de transmissão da Afluente Transmissão de Energia Elétrica, a vigorar a partir de 1º de julho de 2020. Próximo item. Item 26 da pauta. Processo 48.500.004581/2019-62. Assunto: revisão da agenda regulatória 2020/2021 da ANEEL. Diretor relator André Pepitone da Nóbrega. Bom, senhores diretores, a agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2021 foi aprovada por meio da portaria 6171 de 2019. Tivemos em novembro de 2019 a edição do decreto 10.139, que foi publicado poucos dias antes da aprovação da agenda regulatória e dispôs sobre a revisão e a consolidação de atos normativos. E em atendimento a esse novo diploma legal, o decreto 10.139, a ANEEL publicou a portaria 6405 em maio de 2020, dispondo sobre as competências e o detalhamento dos procedimentos para os trabalhos de revisão e também de consolidação de atos normativos inferiores ao decreto no âmbito da agência. Então, considerando a situação de calamidade pública atinente à pandemia do coronavírus, a ANEEL publicou a portaria 6310, em março de 2020, estabelecendo diversas medidas processuais adotadas, houve alteração dos períodos de contribuições de diversas consultas públicas, diversas outras medidas relativas ao enfrentamento dos impactos da pandemia também foram publicadas posteriormente. Esse seria o relatório, Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, sem manifestação, exceto parabenizar a Agência Nacional de Energia Elétrica pela previsibilidade regulatória, pela sempre manutenção desse princípio. Então, sem manifestação, pela aprovação. Aqui, para na fundamentação, senhores diretores, até para tornar mais didático o acompanhamento, eu vou pedir que seja feita uma apresentação em PowerPoint pela GDG. O André Ramon vai fazer a apresentação. Bom dia, diretores. Bom dia, diretora Elisa. Para fazer a apresentação, eu vou compartilhar aqui uma tela. Bom, começar colocando que essa apresentação é dividida em duas partes. Uma apresenta um resumo da revisão em si, uma visão geral do que está sendo trazido para a deliberação da diretoria, e depois mostrar o impacto dessa proposta de revisão sobre as nossas atividades prioritárias. Sobre a revisão em si, como o doutor André colocou, a agenda vigente foi aprovada no final de 2019. Naquele momento foi feita uma revisão da sua metodologia de elaboração, e assim como destacou o doutor Luiz Eduardo, foi identificado que o principal valor que esse instrumento tem para a sociedade é a previsibilidade, para que todos possam se preparar para as discussões. Dessa forma, a agenda
ela hoje vista como um instrumento de comunicação com a sociedade, apresenta todos aqueles momentos em que deve haver participação pública ao longo do nosso processo de regulação, resume toda a atividade regulatória da agência e, nesse processo de revisão da metodologia, definiu-se que o processo de revisão da agenda seria um processo simplificado, para que permitisse que as eventuais alterações fossem informadas de forma tempestiva à sociedade. Dessa forma, a revisão se dá por deliberação direta da diretoria colegiada. A nossa ideia era que, a cada necessidade de alteração, isso já fosse sendo refletido na agenda. Entretanto, a gente passa nesse momento por uma situação excepcional por conta da pandemia, o que fez que, com esse cenário de incerteza, a nossa revisão acabasse sendo realizada de forma agregada, com diversas modificações. Vamos ver que a nossa agenda foi fortemente impactada pela necessidade de redirecionamento de esforços para enfrentar os impactos da pandemia e também por conta da necessidade de inserção das atividades de consolidação de atos determinadas pelo Decreto 10.139. De forma geral, esses são os números da nossa agenda. Ela passa de 110 atividades, de forma geral, para 138, é um número expressivo, mas a maior parte dessas novas atividades são atividades de consolidação de atos, que vão ser desenvolvidas em 2021, por isso são atividades indicativas. E, de forma geral, a gente teve 33 inclusões de atividades, 5 exclusões, e foi necessária a alteração do cronograma de 54 atividades. Na sequência, eu vou falar um pouco mais em detalhes sobre essas modificações. Sobre as inclusões das atividades, a gente vê que a maior parte se deu por atividades de consolidação. Isso está em conformidade com a portaria que a ANEEL já publicou sobre o assunto. Tivemos ainda 4 atividades que surgiram pelo desmembramento de uma atividade anterior, que era aprimoramento do MRE. Essa atividade era uma atividade guarda-chuva, com várias atividades dentro dela, e a gente, nessa revisão, está propondo o desmembramento para facilitar o acompanhamento processual das atividades. E ainda tivemos a inserção de outras 7 atividades. Duas delas são decorrentes de disposições de decretos emitidos após a publicação da agenda regulatória, uma relacionada ao programa Mais Luz para a Amazônia e o outro relativo à devolução de créditos da alteração da base de cálculo de PIS/COFINS. Temos 2 atividades sendo inseridas relacionadas ao enfrentamento dessa crise pela qual passamos, uma sobre a proposição de alternativas regulatórias à recomposição do equilíbrio econômico-financeiro dos contratos de concessão e permissão de serviços públicos de distribuição, e uma segunda para o aprimoramento da gestão contratual de energia das distribuidoras. Temos uma atividade que deveria ter sido inserida na elaboração, mas acabou não sendo incluída, que é o aprimoramento das regras de comercialização. Essa é uma atividade que todo ano deve ser realizada. E temos, por fim, 2 que seriam as novas atividades de fato decorrentes da nossa atuação, são ações relacionadas à fiscalização da geração, uma é a revisão da resolução de segurança de barragens e a outra é a revisão dos critérios de descentralização, as 2 atividades coordenadas pela SRG. Então, esse é o conjunto de atividades que foram incluídas. As atividades foram excluídas, basicamente são atividades de consolidação que vão ser realizadas em outras atividades. Teve uma atividade que não foi possível encaixar dentro da agenda por conta do esforço que está sendo feito para essas novas atividades, então ela sai desse momento da agenda, mas pode retornar futuramente. E a quinta atividade é essa que foi desmembrada naquelas 4 que citei anteriormente. Sobre a alteração do cronograma, a gente vê que o grande motivo foi a questão da pandemia. 28 atividades tiveram suas entregas postergadas por conta da necessidade de combate aos efeitos da pandemia.
mas 23 atividades foram postergadas por conta da inclusão das atividades de consolidação, que vai demandar um grande esforço da agência, uma revisão de todas as normas que compõem o nosso arcabouço regulatório. E ainda tivemos um conjunto ali de 3 alterações que foram originadas por motivos diversos. Nessa parte inicial, gostaria de trazer 3 pontos de destaque. Um é que temos casos de dispensa de AIR dentro da proposta de revisão. Todos esses casos foram analisados e validados pela nossa comissão técnica de apoio às boas práticas regulatórias. E os outros 2 pontos são atos que também serão deliberados pela diretoria como decorrência da revisão da agenda. O primeiro está relacionado à atividade de condições gerais para a criação, organização e funcionamento dos conselhos de consumidores de energia elétrica. Está sendo postergada a deliberação dessa atividade e se julgou adequado postergar o mandato dos atuais conselheiros para que a nova composição dos conselhos já fosse realizada alinhada com as disposições dessa nova resolução que será discutida futuramente. Dessa forma, se propõe que o mandato atual dos conselheiros passe para dezembro de 21. O segundo ato também que é decorrente dessa revisão é a atualização do plano de gestão anual, uma vez que as atividades prioritárias da agenda compõem esse plano de gestão anual. Então, é necessário alterar a portaria que publicou o plano. Falando agora sobre nossas atividades prioritárias, a gente vai falar aqui por tema. No segmento de distribuição, a gente tem em verde um quadro mostrando que a atividade de regulamentação da caducidade por posição de contrato de concessão de distribuição permaneceu com o cronograma original, mas as atividades em azul indicam a postergação das entregas. Uma é na resolução 482 e a outra é o que eu já havia citado na resolução que trata dos conselhos de consumidores. Segmento de transmissão, as 3 atividades superiores que envolvem aperfeiçoamento e consolidação mantiveram seu cronograma. Teve 2 atividades que tiveram o cronograma postergado, mas basicamente envolve consolidação de atos. E 2 atividades que estavam como indicativos para 2021 foram antecipadas agora para 2020 para atender as disposições do decreto que trata da consolidação dos atos. Em relação à geração, as nossas 4 atividades então prioritárias tiveram que ser postergadas, dando destaque novamente à questão do aprimoramento do MRE, que foi desmembrada em 4 atividades. A parte de comercialização e mercado, as 3 atividades superiores também não tiveram seu cronograma alterado, as 2 iniciais, inclusive, já foram concluídas. Nós tivemos a inserção de uma nova atividade, que é essa do aprimoramento da gestão contratual de energia das distribuidoras, e as 3 últimas atividades destacadas em azul foram atividades que tiveram seu cronograma postergado, inclusive essa de aprimoramento dos mecanismos de troca de energia distribuidoras, deixou de ser prioritária, passou a ser indicativa e será tratada em 2021. No segmento de regulação econômica, financeira e contabilidade do setor elétrico, tivemos 3 atividades também que não tiveram cronograma alterado, sendo as 2 iniciais já concluídas. Houve a postergação do cronograma de 4 atividades, a questão dos custos operacionais regulatórios, banco de preços referenciais, perdas de energia e o aprimoramento da regulamentação de atos e negócios jurídicos entre partes relacionadas. E tivemos a inclusão de 2 novas atividades, que são aquelas que eu já havia citado no início da apresentação. No segmento de tarifa, tivemos a postergação de 4 atividades prioritárias, lembrando que a SGT foi uma das áreas mais demandadas durante esse período de enfrentamento dos impactos da pandemia, então as atividades que ela estava conduzindo acabaram sendo postergadas também. Na área de P&D e eficiência energética não houve alteração, continua-se mantendo o cronograma das atividades prioritárias nesse
segmento, finalmente, naquelas atividades que se refere à estrutura do setor, então são atividades transversais. Manteve-se o cronograma das atividades da implementação da nova estrutura de procedimentos de rede e também da atividade relacionada à segurança cibernética, os procedimentos de rede. Houve uma postergação da atividade de regulamentação da apresentação do plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção da outorga. E houve a inclusão de duas novas atividades prioritárias, ambas relacionadas ao decreto de consolidação. Uma primeira atividade diz respeito à revogação de normas, que está sob relatoria do diretor Sandoval, e a segunda sobre a declaração de desnecessidade de consolidação, a declaração de que algumas normas já são consolidadas, que também tem previsão de ser concluída esse ano. Essa é uma visão geral das alterações da agenda e fico aí à disposição da diretoria, caso seja necessária mais alguma informação. Obrigado, André, pela atualização que fez. E aqui, senhores diretores, só reforçar que o principal valor da agenda regulatória é justamente, como disse o André Ramon, a previsibilidade. Seu papel é informar a sociedade todos os momentos que ela poderá contribuir com os atos que a agência está produzindo. Então, com previsibilidade e transparência. As ações, o André destacou bem, as atividades da rede, da revisão que está sendo proposta nesse momento, envolveu 12 unidades organizacionais da ANEEL e a agenda foi fortemente impactada pelo esforço do enfrentamento dos impactos do Covid e também pela necessidade de inclusão de atividades de consolidação dos atos normativos, conforme exigiu o decreto que foi publicado no final de 2019. Então, o André bem colocou, a agenda teve um acréscimo de 28 atividades e a grande maioria está relacionada à consolidação de atos normativos. Então, como já está bem didaticamente explicado, eu vou pedir licença aos diretores e direto aos dispositivos de voto. Então, a partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.00.4581/2019, dígito 62, voto pela aprovação da revisão da agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2021, da prorrogação até 31 de dezembro de 21 dos mandatos atuais dos conselheiros dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica e da alteração da portaria 6179, que aprovou o plano de gestão anual PGA ANEEL para o exercício de 2020. É o voto em discussão. Em votação. Acompanho o voto do diretor relator. Também acompanho o voto do relator. Também acompanho a proposta. Desculpa, diretor Freire, por favor. É que eu estou seguindo aqui a sua senioridade, né? Mas se o senhor quiser inverter a lógica aí. Senhores diretores, eu acompanho o voto do diretor André Peptoni. Eu também acompanho a proposta de voto do diretor-geral e também antecipo aí minhas desculpas aí pela confusão na ordem da votação. Mas se o senhor quiser deixar eu virar decano, eu viro decano. Bom, então proclamo que a diretoria da ANEEL aprovou por unanimidade a revisão da agenda regulatória para o biênio 2021 e prorrogou até 31 de dezembro de 21 os mandatos dos atuais conselheiros dos Conselhos de Consumidores e também resolveu alterar a portaria 6179 de 2019, que aprova o plano de gestão anual. Próximo item. Item 3 da pauta. Processo 48.500.00.7052/2019-11. Assunto: reajuste tarifário anual de 2020 da Eletropaulo Metropolitana Eletricidade de São Paulo S.A., a vigorar a partir de 4 de julho de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Em
e informo que há um pedido de sustentação oral para este item. A NUSP é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 7 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 14,9 bilhões de reais. Em 2 de junho de 2019, foi aprovada a revisão tarifária periódica de 2019 da Enel São Paulo, conforme resolução homologatória número 2568 de 2019, com tarifas, em média, reajustadas em 7,03%. Em 23 de junho de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da nota técnica 102, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2020 da Enel São Paulo. Na sessão de sorteio público ordinário número 19, realizada em 18 de maio de 2020, fui sorteada relatora da matéria. Em 22 de junho de 2020, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores versões finais das planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652, de 17 de março de 2015. Em 23 de junho de 2020, a Diretoria Colegiada da ANEEL aprovou a Resolução Normativa 885, de 2020, que regulamentou o Decreto 10.350, o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, conta Covid, reconhecido pelo Decreto Legislativo número 6, de 20 de março de 2020, que regulamentou a medida provisória 950 de abril de 2020. Por meio do ofício 148, de 26 de junho de 2020, a ANEEL solicitou concordância da Enel São Paulo para a inclusão de componente financeiro negativo no valor total de R$1.292.526.650,14 no cálculo deste reajuste tarifário, referente à antecipação da reversão de valores a serem transferidos pela conta Covid nos termos do parágrafo 10 do artigo 5º da Resolução Normativa 885 de 2020. Em 29 de junho de 2020, a Enel São Paulo encaminhou resposta ao ofício 148 da SGT, aceitando a reversão em favor de seus consumidores, dos montantes a serem recebidos no primeiro repasse de recursos da conta Covid. A empresa solicitou a consideração de financeiros negativos para itens relatos à CVA e a neutralidade de encargos setoriais. Na mesma data, foram encaminhadas novas versões de cálculo ao Conselho de Consumidores, considerando o diferimento dos financeiros solicitados pela Enel São Paulo. É o relatório. Pedido de sustentação oral por parte da Enel, pelo seu representante, o senhor Gazulha. Senhora diretora relatora, senhores diretores, senhor secretário-geral e senhor procurador, conforme relatado pela diretora Elisa, nós estamos aqui para discutir o processo de reajuste ordinário da Enel São Paulo, porém, no momento extraordinário, né, em que o mundo foi assolado, foi impactado aí por uma pandemia em virtude do coronavírus. Em virtude dessa pandemia mundial, na semana passada, a ANEEL regulamentou aí o decreto 10.350 que tratava da conta Covid, que trata da conta Covid. Como sabem, a conta Covid ela foi criada para injetar liquidez no setor e garantir o fluxo de caixa das distribuidoras para que elas possam honrar seus contratos, seus compromissos com os geradores, transmissores, pagar os encargos setoriais, mas também reduziu o impacto nas contas de luz que a pandemia do novo coronavírus nos trouxe. No presente reajuste, as tarifas da Enel São Paulo foram impactadas principalmente pelo aumento do custo de aquisição de compra de energia, custo de transmissão e pelos componentes financeiros, os quais foram puxados aí principalmente pela alta do dólar, que também é decorrente da pandemia do novo coronavírus. Entretanto, ciente das dificuldades que os nossos clientes estão enfrentando neste momento
em que existe uma crise sanitária sem precedentes e que afetou toda a economia mundial e a renda das pessoas, a Ilha de São Paulo decidiu utilizar todo o recurso possível da conta Covid para fins de amortecimento das tarifas de seus consumidores. Dessa forma, com a utilização dos valores da conta Covid proposto pela Ilha de São Paulo, o reajuste da companhia vai ter um amortecimento de aproximadamente 8% nas tarifas dos consumidores finais da Ilha de São Paulo. Portanto, a utilização integral dos valores da conta Covid para o amortecimento das tarifas vai representar um benefício direto aos consumidores da Ilha de São Paulo neste momento ímpar que todo mundo está vivendo, principalmente a economia e também os nossos consumidores. Muito obrigado. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, também aqui sem comentário jurídico, aplicação do contrato e da legislação relativa. Obrigada. Obrigada, Gazúlia, pela sustentação oral e Luiz Eduardo pelos comentários. O reajuste tarifário anual da Enel São Paulo conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 4,23%, sendo de 6% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 3,58% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Eu pedi uma apresentação técnica para maior detalhamento para a SGT. Bom dia a todos, meu nome é Leonardo de Araújo, eu sou especialista em regulação lotado na Superintendência de Gestão Tarifária e venho em nome dessa superintendência apresentar os resultados obtidos no reajuste tarifário anual de 2020 da Enel Distribuição São Paulo. A gente começa pelas características da área de concessão. A Enel atende 24 municípios da região metropolitana de São Paulo, com população estimada da ordem de 18 milhões de habitantes. São 7 milhões de unidades consumidoras, das quais cerca de 6 milhões são unidades residenciais convencionais, não baixa renda, 516 mil unidades residenciais de baixa renda, 432 mil unidades comerciais e industriais e apenas cerca de 500 unidades rurais. O mercado total da concessionária é da ordem de 41,2 gigawatt-hora ano, sendo que 25,8% desse mercado corresponde aos consumidores livres. A receita anual da concessionária verificada no período de referência é de R$ 14,85 bilhões. De pronto, apresenta-se o efeito médio de 4,23% a ser percebido pelos consumidores da área de concessão a partir do dia 4 de julho de 2020. O efeito médio em questão foi calculado em função das variações dos diversos custos que compõem as tarifas, sendo que os três primeiros itens do gráfico são correspondentes aos custos relacionados à parcela A, encargos setoriais, transmissão e aquisição de energia elétrica. Estes custos variaram de forma que suas contribuições para o efeito médio foram, respectivamente, de 2,11%, 4,3% e 6,77%. Na sequência, é apresentada a contribuição para o efeito médio referente à parcela B, de 2,09%. Em seguida, tem-se a contribuição associada aos componentes financeiros, que deverão permanecer nas tarifas pelo período de um ano a partir de 4 de julho de 2020, 0,33%. Finalmente, tem-se o efeito da retirada dos componentes financeiros considerados no processo tarifário de 2019, que no presente processo
contribuem para o efeito médio em menos 11,38%. É importante destacar que o efeito médio indicado, de 4,23%, não é uniforme para os diversos consumidores da área de concessão. A título de exemplo, o efeito médio para os consumidores do grupo A, de alta tensão, deve ser, em média, 6%, enquanto que os consumidores do grupo B, de baixa tensão, perceberão, em média, um efeito de 3,58%. A diferença entre os efeitos para os grupos indicados decorre principalmente do aumento dos custos de transmissão, que impactam mais fortemente os consumidores do grupo A. Além disso, é oportuno destacar que, no presente processo, está sendo considerado o efeito antecipado em favor dos consumidores da primeira parcela do empréstimo associado à conta Covid. Destaca-se que, caso não houvesse antecipação dos efeitos da conta Covid, o impacto dos componentes financeiros seria de 9,03%. Consequentemente, considerando a estrutura tarifária da concessionária, o efeito médio para os consumidores seria de 12,22%. Tendo em vista que os financeiros correspondentes ao empréstimo são predominantemente relacionados à energia, a tarifa dos consumidores do grupo B foi mais aliviada, o que corrobora com a diferença percentual indicada na tabela. Nos slides seguintes, passa-se ao detalhamento dos custos relatos aos itens indicados no gráfico, começando pelos encargos setoriais. Essa tabela apresenta os custos associados a todos os encargos considerados no processo tarifário. Os encargos que apresentaram os maiores impactos no processo foram a CDE Uso, com impacto de 3,05%, decorrente da aplicação da nova cota estabelecida na Resolução 2664 de 2019, e a CDE conta a CR, cujo fim do recolhimento impactou o processo tarifário em menos 0,99%. Bem, considerando todos os encargos listados, o impacto total dos encargos setoriais foi de 2,11%. A tabela apresentada nesse slide indica os valores associados aos custos de transporte ou de transmissão. Na segunda coluna, são apresentados os valores de cobertura atualmente presentes nas tarifas dos consumidores, enquanto que na coluna seguinte são indicados os novos valores de cobertura previstos. Na última coluna, são indicados os impactos de cada item no efeito médio aos consumidores. Dos diversos itens indicados, destacam-se principalmente os dois primeiros, que são associados aos custos com rede básica e rede básica fronteira. Os novos custos relacionados aos itens em questão foram obtidos a partir das estimativas mais recentes, realizadas pela própria SGT, das novas tarifas de uso de sistemas de transmissão e receitas anuais permitidas, as quais devem sofrer aumento significativo para o ciclo 2020-21 decorrente, principalmente da cassação de liminares que até então impediam a aplicação plena da portaria MME 120 de 2016. Além disso, contribuíram também para o aumento dos custos em questão o processamento de revisões de parcela significativa das transmissoras, que até então não puderam ser realizadas devido à ausência de metodologia específica. Não obstante, ainda há aumento de custos decorrentes de novas instalações de transmissão. Bom,
considerando a variação dos custos relacionados a todos os itens de transportes indicados na tabela, o impacto correspondente no reajuste foi de 4,3%. Bom, esse slide apresenta a variação dos custos relacionados à compra de energia da Enel São Paulo. Em cada uma das linhas são mostradas as diferentes modalidades de contratação de energia, né? E com relação às colunas, mostra-se os montantes considerados no processo anterior, depois montantes considerados no processo atual, variação dos montantes, a sequência, os preços considerados no processo anterior, preço considerado no processo atual, variação de preços e, por fim, o impacto, né, no efeito médio de cada um dos componentes de contratação no presente reajuste. Dessa tabela, a gente destaca principalmente dois itens. O primeiro deles, relacionado à energia CC contratada mediante ambiente de contratação regulada, CCAR, nova alternativa por disponibilidade. Houve uma variação dos montantes de 6,6% e uma variação de preço de 8%. De tal sorte que, no presente processo tarifário, o impacto para os consumidores foi de 1,38%. Outro item de destaque, que merece até mais destaque que o anterior, é o referente à energia de Itaipu. A energia de Itaipu, ela é valorada pelo dólar, né? Sendo que no processo tarifário de 2019 a cotação era de R$ 3,94. No processo atual, considerando a regra prevista no ProRed, a cotação do dólar passou para R$ 5,25. Então, o preço dessa energia passou de R$ 250,78 para R$ 341,93, uma variação do preço de 36,4%. E o impacto decorrente no reajuste tarifário foi de 4,61%. Destaca-se que cerca de 15% de toda a energia de Itaipu é alocada aí no São Paulo, então esse item realmente teve um impacto bem significativo no reajuste. Bem, considerando todos os itens, todas as modalidades de contratação de energia, o impacto total dos custos de compra de energia no reajuste foi de 6,77%. Bom, considerando se tratar de um reajuste tarifário e não de uma revisão, a parcela B ela é corrigida pelo índice inflacionário menos o fator X. Considerando-se ainda a concessionária tem um contrato antigo de concessão, o índice inflacionário em questão é previsto em contrato, é o IGPM. A tabela apresentada indica um resumo do cálculo realizado, parte-se de uma parcela B de 3,66 bilhões de reais, o IGPM no período, de acordo com o Banco Central, foi de 6,66% e o fator X, definido pela SGT, de menos 1,8%. Lembrando que aqui, por se tratar de um contrato antigo, tanto o PD quanto o componente T do fator X foram definidos em 2019 no processo de revisão, sendo que apenas o componente Q do fator X é definido no presente reajuste. Então, aplicando-se a fórmula, tem-se que a variação total da parcela D foi de 8,46%. Sendo que o impacto no reajuste desse aumento foi de 2,09%. Passa-se agora aos componentes financeiros, começando, como de costume, pelos itens observados pela conta bandeiras: CVA Energia, efeito CCEARD, CVA Energia, risco hidrológico, CVA ESSEER e resultado do mercado de curto prazo. Merece destaque a CVA ESSEER, cujo montante abarca os efeitos do despacho ANEEL 986 de 2020, o qual autorizou o repasse às distribuidoras dos recursos financeiros disponíveis no Fundo de Reserva para Alívio Futuro de Encargos, nas competências de fevereiro e março de 2020. Dessa forma,
O montante equivalente repassado à Enel São Paulo, cerca de R$ 157 milhões, está sendo revertido aos consumidores, o que representou uma redução do efeito médio de 1,06%. O valor total dos itens observados pela conta bandeiras no período de apuração da CVA foi de aproximadamente R$ 910 milhões, de reais, o que corresponderia ao impacto para os consumidores de 6,13%. Entretanto, tais custos são cobertos majoritariamente de forma antecipada por meio da receita decorrente do acionamento das bandeiras e pela reversão do financeiro de previsão de risco hidrológico considerado no processo tarifário anterior. Assim, considerando a receita paga de forma antecipada, verifica-se saldo em favor dos consumidores de R$ 216 milhões, de reais, o que representa o impacto no efeito de menos 1,45%. Na sequência, passa-se aos itens financeiros não cobertos pelas bandeiras tarifárias, dos quais merece destaque o financeiro de previsão do risco hidrológico, com impacto de 5,31% nas tarifas, percentual que supera em módulo a revisão do risco, a reversão do risco hidrológico referente ao processo tarifário de 2019, com impacto em módulo de 3,97%. Ocorre que, devido à redução de demanda decorrente da pandemia de Covid-19, houve redução do despacho de usinas hidrelétricas com reservatórios de regularização, reduzindo a produção e a previsão de produção de energia das hidrelétricas. Com isso, a despeito de um cenário hidrológico mais favorável, a previsão do GSF considerado no presente processo, 82,7%, é menor que o valor correspondente considerado no ano de 2019, 86,4%. Assim, considerando-se que o financeiro de previsão do risco hidrológico é calculado, considerando-se um valor fixo de R$ 149,00 por megawatt-hora, justifica-se o aumento do financeiro quando comparado com o correspondente ao ano anterior. O lado positivo dessa situação é que o financeiro em tela deve ser revertido no processo tarifário de 2021. Ademais, o menor acionamento das hidrelétricas implica em maior reserva de energia nos reservatórios, o que deve implicar em efeitos benéficos para o consumidor decorrentes da menor acionamento de térmicas. Por fim, merece destaque também os financeiros negativos associados à conta Covid. Conforme já antecipado em slide anterior, a Enel São Paulo aceitou que fossem considerados no presente processo a antecipação dos efeitos em favor dos consumidores dos montantes a serem recebidos por ela referentes à primeira parcela do empréstimo da conta Covid, que corresponde aproximadamente 1,3 bilhão de reais. Com isso, o impacto total de todos os componentes financeiros considerados no processo foi de 0,33%. Esse slide é mostrado a evolução da tarifa residencial convencional B1 na área de concessão da Enel São Paulo, parte do valor de R$ 296,51 por megawatt-hora em 2010 e chega a R$ 534,19 por megawatt-hora, uma variação total de 80,16%, um valor intermediário entre o IPCA e o IGPM no mesmo período. Esse gráfico representa o ranking das tarifas B1 residencial de todas as concessionárias de distribuição do país. Tem-se que, para o ano de 2019, a tarifa B1 residencial da Enel era de R$ 515,59 e, com o presente processo, ela passa para R$ 534,19, uma variação de 3,61%, passando da 42ª posição
para a 34ª. Aqui a gente apresenta a composição das tarifas da concessionária, considerando os custos sem tributos, né? Destaca-se aqui os custos de aquisição de energia, que representam 45,3% do total de custos, os custos de distribuição com 23,2%, encargos setoriais 18% e transmissão 13,5%. Com relação aos custos de transmissão, vale destacar que no ano de 2019 estes representavam 11,4%. Com relação aos custos com tributos, tem-se que estes representam 25,3% por dentro dos custos da concessionária, o que equivale a um percentual de 33,8% por fora. Com isso, eu concluo a apresentação. Muito obrigado. Obrigada, Leonardo, pela apresentação técnica. Bem, o Leonardo apresentou os principais pontos do processo de reajuste, mas antes de passar ao dispositivo, eu quero destacar o benefício trazido pela conta Covid para os consumidores da Enel São Paulo. Apesar da operação de crédito ainda não ter se concretizado, o consumidor ele já começa a perceber o alívio trazido pela medida na sua conta de energia. No caso da Enel São Paulo, sem a conta Covid, os consumidores perceberiam um reajuste médio de 12,22%, sendo 13,74% em média para os consumidores conectados na alta tensão e 11,67% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. E com a conta Covid, o reajuste foi 56% menor para os consumidores conectados na alta tensão e 69% menor para os consumidores conectados na baixa tensão. Com isso, a gente conseguiu aliviar grande parte do aumento tarifário para esses consumidores, né? Esse resultado ele é muito importante nesse momento, que é tão crítico para toda a população que vem sofrendo aí com esses efeitos do isolamento social e da retração da atividade econômica. E isso só está sendo possível porque, quando aprovamos a regulamentação da conta Covid, incluímos um dispositivo que permite que a distribuidora antecipe a reversão dos recursos que serão recebidos da conta Covid, né, como um componente financeiro negativo no reajuste tarifário, como apresentou o Leonardo. E a Enel São Paulo concordou com essa antecipação, permitindo a reversão nesse processo de reajuste dos valores que ela espera receber na operação de crédito. E com isso beneficiou imediatamente esses consumidores dessa região. Eu fico muito feliz em ver que os resultados da regulamentação da conta Covid, eles já começam a se materializar nesses processos tarifários. E isso nos traz a certeza de que fomos no caminho correto, né? Cumprindo a nossa missão de manter o equilíbrio e a sustentabilidade do setor elétrico em benefício de toda a sociedade brasileira. Bom, dito isso, eu vou passar direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta nos autos do processo 48.500.007052/2019-11, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Enel São Paulo para vigorar a partir de 4 de julho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,23%, sendo 6% para os consumidores em alta tensão e 3,58% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Enel São Paulo. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão de uso exclusivo. E, por fim, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Enel São Paulo, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Só
ressaltar aqui, senhores diretores, conforme a diretora Elisa já colocou, que a conta Covid ainda não está materializada, mas já começa a apresentar resultados. E o seu principal efeito é justamente esse, de amortecer tarifa para os consumidores. A Enel São Paulo encaminhou o pleito de inclusão de componentes financeiros referente ao recebimento do empréstimo Covid, conforme parágrafo inserido no voto proferido pelo diretor Efraim na resolução 885, o que permitiu que as empresas que te passassem por processo tarifário desde aquela deliberação até a formalização do empréstimo pudessem oferecer a seus consumidores o benefício do empréstimo. Então, diante disso, o pleito totalizou o equivalente a R$1,292 milhões e traz benefício concreto para os consumidores da concessão da Enel São Paulo. Então, em votação. Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Também, senhores diretores, acompanho o voto da ilustre relatora. Também acompanho a proposta de voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Enel São Paulo, a vigorar a partir de 4 de julho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,23%, sendo 6% para os consumidores em alta tensão e 3,58% para os consumidores em baixa tensão. E demais itens, conforme dispositivo de voto da diretora relatora. Próximo processo. A SGS sugere uma versão na pauta, chamando o item 4 e o item 18 será deliberado depois. Item 4, processo 48.500.006738/2019-94, processo 48.500.001184/2020-72. Assunto, resultado da revisão tarifária periódica da Energisa Tocantins, distribuidora de energia S.A., ETO. A vigorar a partir de 4 de junho de 2020, a definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade, de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC, para o período de 2021 a 2025, consolidada após a avaliação das contribuições trazidas na consulta pública número 31/2020. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, muito bom dia a todos. Para os que almoçaram, boa tarde. Processo 48.500.006738/2019-94, 48.500.1182/2020-72. Resultado da revisão tarifária periódica da Energisa Tocantins, distribuidora de energia ETO, e definição dos correspondentes limites de indicadores de continuidade, de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC. O contrato de concessão distribuição 52 de 1999, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Energisa Tocantins, estabelece 4 de setembro de 2020 como data da realização da revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 23 de junho de 2020, a proposta final da revisão tarifária foi encaminhada à distribuidora e ao Conselho de Consumidores. Foram realizadas reuniões virtuais com o Conselho de Consumidores em 19 de 6 de 20 e com a distribuidora em 22 de 6 de 20.
para a discussão sobre a planilha de cálculos da revisão em função da pandemia do coronavírus. Em 24 de abril de 20, a diretoria da ANEEL decidiu instaurar a consulta pública 31 com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta de revisão tarifária. O período de contribuições se estendeu de 24 de abril de 20 a 6 de junho de 2020. A Superintendência de Regulação do Serviço da Distribuição, por meio da nota técnica 27 de 20, apresentou proposta para fixação dos limites de indicadores de DEC e DEFEC para o período de 2020 a 2025. As informações relativas aos cálculos das perdas regulatórias foram prestadas pela SRD mediante nota técnica 132 de 2020. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, por meio do Memorando 224, também de 2020, informou os valores referentes à base de remuneração da concessionária. A SGT, por intermédio da nota técnica 109, de 25 de junho de 20, consolidou o resultado final da revisão tarifária periódica da Energisa Tocantins. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, pela aprovação do índice de reposicionamento tarifário da Energisa Tocantins, sem nenhuma consideração jurídica que ia ser feita. Senhores diretores, antes mesmo de a gente passar para a apresentação técnica, onde sempre de forma muito didática a SGT, por meio de seus técnicos, vem aqui trazer para esse colegiado e para todos aqueles que nos assistem, eu gostaria apenas de dizer que a revisão das tarifas da Energia Tocantins, segundo a proposta de revisão encaminhada pela SGT, conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores na ordem de 7,17%, sendo de 1,79% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 8,54% em média para os consumidores conectados em baixa tensão. Geralmente, resultado de revisões tarifárias tende a ter um crescimento de parcela B muito grande. Portanto, geralmente a gente enxerga a baixa tensão também tendo um impacto aí sobremaneira. Então, senhores diretores, esse é o impacto médio da ETO na casa de 7,17%. Naturalmente, essa casa, a gente tem evitado aí todos os esforços para não aplicar reajustes tarifários aí de uma certa forma com algum grau de expressividade, né? Mas essa casa também ela possui um condão de segurança jurídica, previsibilidade e garantia dos contratos, né? E essa foi a medida que culminou aí com todos os caminhos regulatórios e as técnicas regulatórias, caminhou para esse 7,17%, em que a SGT vai poder aqui demonstrar para os senhores. Aí eu peço para o doutor Ricardo, nosso secretário-geral, a fazer aí a instrução de pôr a apresentação técnica da nossa valorosa SGT. Bom dia a todos. Meu nome é Otávio e, em nome da SGT, eu farei a apresentação técnica dos resultados definitivos da revisão tarifária de 2020 da Energisa Tocantins. Primeiramente, algumas características da área de concessão da Energisa Tocantins. A concessionária atende 139 municípios do estado de Tocantins, com uma população estimada de 1,6 milhão de habitantes. São 604 mil unidades consumidoras atendidas pela concessionária, das quais 135 mil são residenciais não baixa renda, 367 mil são residenciais baixa renda, 34 mil unidades consumidoras comerciais e industriais, 58 mil rurais. O mercado da concessionária é composto de 2.411 gigawatt-hora ano de energia, dos quais 10,1% desse consumo corresponde ao consumo de consumidores livres. A receita anual da concessionária no último período tarifário foi de R$ 1,2 bilhões.
Este slide mostra a composição dos itens de custo que levaram ao efeito final de 7,17% a ser percebido pelos consumidores da ETO. Primeiramente, há que se destacar a diferença entre um processo de reajuste tarifário e um processo de revisão tarifária, que é o caso deste processo. No processo de revisão, são definidos regulatoriamente os custos de distribuição, a chamada parcela B, nos quais se destacam os custos operacionais eficientes necessários para manter e operar o sistema e a remuneração do capital com base nos investimentos realizados pela concessionária no último ciclo tarifário. Os custos de parcela A englobam os encargos setoriais, os custos de transmissão, os custos de aquisição de energia e as receitas irrecuperáveis. No caso da Energisa Tocantins, o custo de parcela A que mais impactou a tarifa foi os custos de transmissão, que será detalhado mais à frente. Já em relação à parcela B, a definição dos custos regulatórios impactou as tarifas dos consumidores em 6,61%. Em relação aos componentes financeiros, estes impactaram a tarifa em 2,47%, e a retirada dos componentes financeiros estabelecidos no processo anterior e que vigoraram por 12 meses teve um efeito negativo de 4,58%, onde a soma de todos esses componentes levaram ao efeito final de 7,17%. Este efeito é sentido de forma diferente entre os grupos de alta tensão e baixa tensão, sendo que o grupo de alta tensão foi impactado em 1,79% e o grupo B em 8,54%. Tal diferença de impacto se deve à estrutura de custos da concessionária, visto que os custos que mais impactaram nessa revisão tarifária foram os custos que são cobrados na TUSD, na tarifa de uso do sistema de distribuição, que impacta de forma mais pronunciada os consumidores do grupo B. Um dos itens regulatórios de parcela B definidos na ocasião da revisão tarifária é o custo operacional, que referem-se aos custos regulatórios necessários para manter e operar o sistema de distribuição, além da parte de atendimento comercial ao cliente. Esse custo é obtido por meio de um modelo comparativo entre as distribuidoras, que resulta numa faixa de eficiência para os custos operacionais. Dessa forma, são comparados os valores atuais de custos operacionais na tarifa com os limites estabelecidos pela faixa de eficiência resultado do modelo. No caso da Energisa Tocantins, o custo operacional presente atualmente na tarifa é menor do que o limite inferior da faixa resultado do modelo comparativo entre as distribuidoras. Dessa forma, inclui-se uma trajetória de crescimento desses custos para que, ao final do ciclo tarifário, até a próxima revisão tarifária, esses custos, degrau por degrau, atinjam o limite inferior da banda de eficiência estabelecida pela metodologia. Esse movimento de custo operacional nesta revisão tarifária impactou os consumidores em 0,25%. O próximo item de parcela B que está sendo definido nesta revisão tarifária refere-se à remuneração do capital, que é a remuneração aos acionistas pelos investimentos realizados na área de concessão desde a última revisão tarifária. Esses investimentos são remunerados a uma taxa pré-fixada e estabelecida pela ANEEL, e essa taxa é aplicada a um montante de ativos elétricos ainda não depreciados, denominado base de remuneração líquida, que é objeto de fiscalização da SFF. O gráfico de barras apresenta a evolução da remuneração do capital, comparando-se os valores que estão sendo definidos nessa revisão tarifária
com aqueles atualmente presentes na tarifa da concessionária. Percebe-se, por um lado, um movimento de queda pela redução da taxa de remuneração aplicada aos investimentos, por outro lado, houve um aumento expressivo do montante de ativos avaliados, ou seja, dos investimentos realizados pela concessionária que deram origem à base líquida, de forma que a remuneração de capital presente na tarifa está sofrendo um aumento de 54,4%. Este aumento da remuneração de capital está impactando a tarifa dos consumidores em 5,04%. De forma similar, também está sendo definido para a parcela B a cota de reintegração regulatória, que refere-se ao retorno do principal investido pelo acionista à taxa de depreciação média dos ativos da concessionária. Portanto, são avaliadas a base total de ativos bruta da concessionária, objeto também de fiscalização da CFF, e a taxa de depreciação média dos ativos que compõem essa base. Pelo gráfico de barras, percebe-se um movimento de aumento de 41,38% da cota de reintegração regulatória em relação aos valores atualmente presentes na tarifa, basicamente em função do aumento da base de ativos bruto da concessionária. O impacto desse movimento na revisão tarifária foi uma elevação de 1,75% na tarifa dos consumidores. Passando para a parcela A, vamos falar sobre os custos de aquisição de energia da concessionária. A tabela apresentada mostra os valores de montante e preço dos contratos de energia da Energisa Tocantins, agregados por modalidade contratual, bem como a contribuição para o impacto tarifário de cada uma dessas modalidades. Em relação aos contratos de compra de energia no ambiente regulado, estes contribuíram para um aumento de 1,33% no efeito médio, merecendo destaque a contribuição do 20º leilão de energia nova na modalidade de disponibilidade. Por outro lado, o vencimento de 3 contratos bilaterais importantes com tarifa muito maior do que o mix médio da concessionária contribuíram para uma redução de 1,79% no efeito, de forma que a contribuição agregada de todas as modalidades contratuais para o impacto nessa revisão tarifária foi de 0,04%. Outro item que também está sendo definido nesta revisão tarifária é o percentual regulatório de perdas técnicas reconhecido na tarifa. Este percentual é calculado segundo características técnicas da área de concessão, respeitando os procedimentos do módulo 7 do PRODIST, e é calculado pela SRD. O valor definido para a ETO no próximo ciclo tarifário ficou em 11,49% sobre energia injetada, percentual este ligeiramente maior do que o percentual reconhecido pela ANEEL na revisão tarifária de 2016, que foi de 10,73%. Analogamente, também está sendo definido o percentual de perdas não técnicas sobre baixa tensão reconhecido na tarifa da concessionária. Este percentual é calculado segundo uma metodologia comparativa de áreas de concessão de empresas que atuam em áreas de concessão com similaridades socioeconômicas. O percentual reconhecido pela ANEEL nesta revisão tarifária de 2020 corresponde a 3,71%. Valor este que deverá ser aplicado sobre o mercado de baixa tensão da concessionária. Este percentual corresponde ao percentual médio verificado no último ciclo tarifário da concessionária entre 2016 e 2019. Em relação aos encargos setoriais, destaca-se a utilização da cota CDE-USO de 2020, estabelecida por meio da resolução
2664 de 2019. Em contrapartida, com o fim do recolhimento da CDE contra a CR em setembro de 2019, a retirada da cobertura parcial desse encargo nas tarifas da Energisa Tocantins levou a uma redução de 0,65%. O impacto agregado dos encargos setoriais na revisão da ETO, portanto, foi de 0,16%. Em relação aos custos de transmissão, ressalta-se que estão sendo utilizadas previsões das tarifas de uso dos sistemas de transmissão que serão aprovadas em processo previsto para ser deliberado nesta reunião pública ordinária da diretoria. O mesmo vale para os encargos de conexão remunerado pelas receitas anuais permitidas. Portanto, em relação aos encargos de uso do sistema de transmissão, os custos com a rede básica impactaram a tarifa dos consumidores da ETO em 1,88% e os custos com a rede básica de fronteira em 0,42%. Em relação aos demais itens dos custos de transmissão, não houve variações significativas, de forma que o impacto agregado dos custos de transmissão foi de 2,37%. Sobre os componentes financeiros da ETO, primeiramente falamos sobre os itens de custo observado na conta bandeiras, que totalizaram R$ 28 milhões de reais e levariam a um impacto de 2,27% nas tarifas. Entretanto, com a consideração do pagamento dos custos de forma antecipada por meio da receita das bandeiras tarifárias e da previsão do risco hidrológico concedida no processo tarifário de 2019, tais custos foram integralmente pagos, sobrando-se ainda um superávit de 30 milhões de reais que levaram a uma redução de 2,46%. Esse resultado leva em consideração já o despacho 986 de 2020, o qual autorizou o repasse da CCE aos agentes de mercado dos recursos financeiros disponíveis para alívio futuro dos encargos, e levou especificamente a um impacto de menos 0,88%. Em relação aos demais itens financeiros não observados pela conta bandeiras, tem-se essa relação, no qual destaca-se a previsão do risco hidrológico concedida para o próximo período e demais itens financeiros, de forma que o impacto total na revisão tarifária dos itens financeiros foi de 2,47%. Um outro item que é definido na revisão tarifária é o fator X. O fator X é composto de três itens, componente PD, T e Q, e repassa aos consumidores os ganhos de produtividade e eficiência da concessionária no período, de forma que nos processos de reajuste tarifário entre as revisões tarifárias, a parcela B é corrigida pelo índice inflacionário correspondente subtraído do fator X. No caso da revisão da ETO, foi definido o componente PD do fator X com o valor de 1,27%. Esse componente repassa ao consumidor os ganhos médios de produtividade por meio de uma comparação entre as receitas e as despesas da concessionária. Em relação ao componente T, que refere-se à trajetória do custo operacional, em função do custo operacional ter sido estabelecido com uma trajetória crescente de custos, esse componente tem o valor negativo de menos 0,90. Por fim, o componente Q, que refere-se à qualidade do serviço, é calculado por meio de indicadores técnicos e comerciais e ele incentiva a melhoria constante da qualidade e do serviço. Para o caso da ETO, esse componente ficou com valor negativo de menos 0,41%. Este slide mostra a variação da tarifa residencial B1 dos consumidores da ETO nos últimos 10 anos, comparada com as variações do IGPM e do IPCA no mesmo período.
Nesses 10 anos, a tarifa B1 variou 54,8%, enquanto o IGPM sofreu uma variação de 84,2% e o IPCA 71,1%. Portanto, em comparação com a evolução dos índices inflacionários, a tarifa da ETO, residencial B1, cresceu menos que esses indicadores. Com a aprovação desta revisão tarifária, as tarifas B1 residencial da ETO no ranking de tarifas passarão da 17ª posição, com o valor de R$ 600,08 por megawatt-hora, para a 7ª posição, com o valor de R$ 647,35 por megawatt-hora. Lembrando que esse ranking é dinâmico e sofrerá atualização ao longo do ano com a realização dos demais processos tarifários. Sobre a composição e representatividade dos custos nas tarifas da Energisa Tocantins, pelo gráfico de pizza à esquerda, percebe-se a representatividade dos custos com distribuição, que corresponde a quase metade dos custos da concessionária. Tal representatividade elevada é motivada pelas características da área de concessão da Energisa Tocantins, com uma baixa densidade de consumo e uma grande extensão territorial. Já pelo gráfico de pizza à direita, percebemos a incidência tributária de 28,2% nas tarifas finais cobradas dos consumidores. Também é objeto desta revisão tarifária da ETO o estabelecimento dos limites para os indicadores coletivos de continuidade DEC e FEC. Neste gráfico, são apresentados os DECs apurados entre os anos de 2018 a 2019 para a concessionária, vis-à-vis o limite estabelecido para o indicador em revisões tarifárias anteriores, bem como os novos limites propostos para os anos de 2021 a 2025. Analogamente, este slide apresenta o histórico de valores apurados e limites para o indicador coletivo de continuidade FEC de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, bem como os novos valores de limite FEC que estão sendo propostos para os anos de 2021 a 2025. Nesse caso do FEC, percebe-se do gráfico que a concessionária opera bem abaixo dos limites estabelecidos pela ANEEL. Agradeço a todos a oportunidade de poder esclarecer alguns aspectos técnicos referentes ao processo de revisão tarifária de 2020 da Energisa Tocantins. Bom dia a todos. Senhores diretores, agradeço aqui a apresentação do Dr. Otávio, que sempre vem a esse colegiado de forma muito didática trazer a explanação dos processos de reajustes e revisões tarifárias. E feito esses esclarecimentos pelo Dr. Otávio, eu vou me permitir aqui já passar diretamente ao dispositivo de voto, né? Naturalmente, a gente está aqui dando uma notícia que não é das melhores, né? Mas é o regramento do setor elétrico. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.6738, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.6738/2019-94 e 48.500.1184/2027-2, voto por aprovar o resultado da 5ª revisão tarifária periódica da Energisa Tocantins na forma de resoluções anexas, a fim de homologar o resultado da 5ª revisão tarifária periódica da ETO, a vigorar a partir de 4 de julho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 7,17%, sendo de aproximadamente 1,79% para os consumidores em alta tensão e de
8,54% para os consumidores em baixa tensão. Também fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as energias elétricas TE aplicáveis aos consumidores e usuários da ETO. Estabelecer o valor de receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo e aprovar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Energisa Tocantins, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários ponta, intermediário e fora de ponta, fixar o componente PD do fator X de 1,27%, fixar o componente T do fator X de menos 0,90%, fixar os limites para os indicadores de continuidade DEC-FEC para o período de 21 a 25 a serem observados pela Energisa Tocantins e fixar referencial regulatório para as perdas de energia para o período de 2020 a 2024, conforme tabela abaixo. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Eu queria fazer só um comentário. Na realidade, eu ia fazer no processo lá de São Paulo e acabei, em função da nossa interatividade aqui, passando lá o momento. Mas eu acho que é bem oportuno para fazer uma reflexão sobre esses dois processos. E aí, especificamente aqui com a pauta que os diretores já conhecem, que eu sempre gosto de trazer com relação à baixa renda. Eu vou me permitir aqui compartilhar uma tela com vocês, que eu consegui fazer aqui para compartilhar aqui esse arquivo. Não sei se eu estou conseguindo fazer aqui, só um momentinho, por favor, que eu acho importante mostrar. Eu não estou conseguindo mostrar, mas acho que apareceu já. Já apareceu. Apenas para mostrar aqui, senhores diretores, no reajuste de São Paulo, da Enel, a gente percebe aqui que a empresa tem em torno de 7 milhões de consumidores, é toda a sua área de concessão, é a maior concessão da federação em termos de número de consumidores, e, no entanto, ela tem apenas 516 mil consumidores de baixa renda, o que corresponderia aproximadamente 7% da sua área de concessão. Esse foi o número que foi apresentado na exposição e eu coloquei aqui no slide a informação que nós temos no nosso banco de dados, onde mostra que os números são mais ou menos coerentes. E, no caso, na tabela de baixo, é a ETO, que tem aí em torno de 604 mil consumidores em toda a sua área de concessão e na realidade, 137 mil consumidores de baixa renda, o que corresponde aproximadamente 26%, que é o número que também bate com a nossa análise. A reflexão que eu coloco aqui é: acredito muito no número de consumidores de baixa renda de Tocantins, eu acho que é mais ou menos isso mesmo. No entanto, eu acho que São Paulo está subestimado. E aí eu fiz uma consulta rápida aqui na base do consumidores que possuem NIS, aproximadamente 2 milhões e meio, ou seja, 2 milhões e meio é quase 5 vezes a quantidade de consumidores de baixa renda que hoje usufruem dessa política pública. Os diretores sabem, conhecem que eu sempre tenho falado a respeito desse tema e eu acho que ele, neste momento, ele é particularmente mais importante, onde nós teremos, sem dúvida alguma, a percepção do maior empobrecimento da população em função da crise que vivemos. E aí, senhores diretores, coloco aqui de forma pontual, acho que temos que conversar com as áreas técnicas e com as empresas no sentido de ajudarmos a contribuir para darmos uma maior efetividade para essa importante política pública. Então, no mais, a questão do processo tarifário, eu também queria fazer uma reflexão com relação à fixação dos limites do FEC, que seguramente, neste caso, em quase todos os outros que vemos,
há uma grande distância entre o que é o limite da ANEEL e o que é o apurado pelas empresas, havendo realmente a necessidade de uma discussão melhor sobre esse indicador, e é o que nós estamos fazendo na consulta pública sobre continuidade. No mais, diretor Efraim, parabéns pelo voto, diretor Elisa também um pouco atrasado, mas eu aproveito e faço meus dois comentários conjuntamente nesse voto. Muito obrigado. Gratidão, doutor Sandoval, o que nos conforta é saber que também a gente está falando aí de 126 mil consumidores de Tocantins que estão abrangidos pela medida promovida pelo governo federal de isentar o baixa renda em 100% até 220 kW mês. Então, nós somos conhecedores de que o ilustre diretor sempre traz nas discussões de revisões e reajustes tarifários essa pauta do baixa renda, e que eu acredito que a gente precisa avançar muito, sobretudo nesse momento que a gente tem aí essas pessoas sendo uma das mais afetadas. O governo, através do ministro Bento Albuquerque, de forma muito acertada, promoveu através da medida provisória 950 e pelo 10.350 a isenção do baixa renda. Naturalmente, o governo já deve estar estudando a prorrogação dessa medida, não sei como, de que forma, mas naturalmente, assim como todos os outros benefícios assistenciais, deve estar sendo endereçado sim a prorrogação dessa medida, não tenho dúvida disso, e que a gente anseia que venha logo, até porque isso não atende somente à questão do baixa renda, porque isso melhora também toda a circunstância comercial de adimplência das empresas. Então, é um círculo extremamente auspicioso quando a gente tem essas medidas, até porque elas vão aí atentar, resgatar um pouco da dignidade dessas pessoas que estão aí muito afetadas por esse momento de pandemia. Fazer aqui um comentário também relevante nessas deliberações dos dois processos. O processo anterior da Enel São Paulo, relatado pela diretora Elisa, a gente observa que o grupo Enel decidiu aderir ao empréstimo da conta Covid e encaminhou o pleito de inclusão dos componentes financeiros, diferente da Energisa Tocantins. Teve a oportunidade de assim o fazer. Não, a Agência Nacional de Energia Elétrica não tem o condão de compelir o grupo Energisa a aderir, mas fica aqui o nosso lamento pelo fato da Energisa Tocantins não ter, a exemplo do grupo Enel, encaminhado o pleito de inclusão de componentes financeiros, que assim poderia ser feito da conta Covid. Então, a ETO não se manifestou quanto à incorporação de componentes financeiros negativos referente à conta Covid. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Também voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do diretor Efraim Cruz. Eu também acompanho a proposta de voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o resultado da 5ª revisão tarifária periódica da Energisa Tocantins, a vigorar a partir de 4 de julho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 7,17%, sendo 1,79% para os consumidores em alta tensão e 8,54% para os consumidores em baixa tensão, e demais itens conforme dispositivo de voto do relator. Bom, senhores diretores, proponho a gente interromper, fazer uma pausa aqui para o almoço na nossa 23ª reunião pública ordinária e retornaremos às 14h30. Então, portanto, bom almoço a todos. Encerrou? 14h30 retomaremos com a